Boa noite pessoal. Meu que boa noite mais fraco hein. Vamos botar energia nisso pessoal. Boa noite pessoal. Boa noite. Agora sim. Muito bem-vindos ao primeiro meetup Java Totos Developers. Muito bem-vindos também para quem está acompanhando remotamente no Facebook e no YouTube. E hoje a gente tem dois temas. Tá? Primeiro tema: novidades Java, GraalVM e Quarkus. Depois eu vou falar quem são as pessoas que vão vir apresentar o tema aqui. E na sequência a gente tem de zero a nuvem com Java e Kubernetes, ok? A gente tem um time de futebol para apresentar aí cada um desses temas. Tá? Depois a gente bate um papo com eles, ok? Oh, o passador não está. É. Bom, meu nome é alan Trabalho na TOTVS, sou o Product Manager aqui da, do time de Framework. Uh, e eu gostaria de convidar vocês para entrar no LinkedIn, no celular de vocês, e ativar aquela opção da anteninha, porque o propósito desse evento é a gente fazer network, é a gente compartilhar conhecimento e falar um pouquinho sobre Nerdice. Né? Então, a agenda desse evento vai ser os dois temas que eu comentei anteriormente, e no final a gente vai ter um happy hour, ok? Beleza? Vou dar uns minutinhos para vocês habilitarem aí essa opção no, no LinkedIn. E pode tirar o som, quer? Vai. Vai em contatos. Uh, tem uma opção antena, aí ativem a opção, né? aí vocês vão ver todo mundo que está ao redor aqui para a gente trocar contatos, enfim, se conhecer um pouco mais. Beleza? Beleza, pessoal? Depois a gente bate um papo ali também no, no Happy Hour. Tá? Agora a gente vai falar sobre o primeiro tema: novidades Java, GraalVM e Quarkus. Tá? Vou chamar aqui no palco, então, o Winston, o Jefferson e o Thiago, para comentar um pouquinho sobre, sobre esses três temas. Cada vez. Boa noite, pessoal. Então, é, eu recebi aqui o convite né, para falar aqui hoje é, de, de alguns assuntos. Um deles talvez não seja assim tão novidade, tá? É, mas é, vou falar aqui sobre o licenciamento e sobre o uh, uh, licenciamento Java e OpenJDK. Tá? licenciamento não é algo novo, tá? Mas é, em alguns fóruns, em algumas conversas, né, é, principalmente para quem está começando a, a, com a, o aprendizado da, da linguagem Java, acaba sempre surgindo lá aquela pergunta: e aí, o Java vai ser pago? Como é que é está essa história? Né? Então a ideia aqui é a gente é, falar um pouco sobre isso: ou seja, como é que está, né, falar um pouco de como era né, e como é que está essa questão do licenciamento do Java e depois também falar sobre o OpenJDK JDK e outras alternativas né, é, do mundo Java, ok? Ah, bom, a questão do, do, do Java, né, eu Acho que o grande ponto de convergência é o lançamento do Java 9. Né? Então, antes do, do, do anúncio né, do, do Java 9, a hora que fez algumas mudanças anunciou algumas mudanças com relação à parte de licenciamento e à parte de, de releases, né, de liberação de novas versões. Tá? É, então falando um pouquinho como é que era até o Java 8, né, e as versões anteriores, então a gente tinha ali mais ou menos uma liberação, né, de uma release, de uma versão nova do Java a mais ou menos a cada mais ou menos três anos. Né? Então ali surgiu ali uma, é, uma nova versão do Java né? e isso, né, é, talvez lá no início fosse interessante, mas aí com a evolução de, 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 de todo uh, todos os ambientes de desenvolvimento e outras e, e até pela pressão até de novas linguagens de programação que foram surgindo a comunidade também começou a cobrar né, sobre novas funcionalidades da, da linguagem tá? é, e isso então essa essa liberação a cada três anos acabava também é, causando a é, demora na entrega de novas funcionalidades que eram requeridas por exemplo pelo pessoal da comunidade pelos né, pelos desenvolvedores java né acabava demorando também para correção de bugs e visando então é, isso né ela def, decidiu mudar essa questão da, da, das releases tá e como já é sabido por todos né a, o java 8 né já já foi, a hora que já anunciou lá que o fim da das atualizações públicas né, de, de, do Java 8. Tá? Então, em janeiro ali de, de 2019, né, ele não libera mais as atualizações para uso comercial. E para os uh, e pros, e pros usuários finais, né, é, você ainda vai receber lá as atualizações até dezembro de 2020. Então, ali a gente tem um exemplo do calendário e ah, ali fala né, sobre esse Caso você queira, por exemplo, permanecer no Java 8, você, é, uma das mudanças que eles fizeram foi no modelo de, de suporte. Né, de, então agora você tem, você, eles lançaram lá o um modelo de subscrição, né, onde você é, contrata esse suporte lá da Oracle e, e, a, e continua recebendo as atualizações. Tá? Bom, esse era então, até o Java 8 e depois ela veio com o Java 9. Tá? e os posteriores. Então o Java 9 foi lançado lá em setembro de 2017, tá? E a partir daí né, vem a novidade da, das, do, das releases, tá? Então agora a gente tem uma versão nova do Java a cada seis meses. Então dentro desse período, dessa janela de seis meses, né? É a Oracle também acaba disponibilizando, né, As atualizações. Uh, então uma das coisas que foram alteradas, né? É esse conceito de feature releases e update releases. Né? Então, as features releases é onde você recebe lá as grandes alterações, digamos assim, da linguagem, né? novas funcionalidades né? e etc. E nos updates, que acontecem a cada. É, dentro desse período de seis meses, eles acontecem duas vezes, é onde tem lá as, as atualizações de segurança e correções de bugs. Tá? Bom, e aqui daí tem um calendário, né? E com, essa, com esse anúncio né, desse novo licenciamento, dessa nova forma de. desse de novo modelo de, de versões, né, ele anunciou também a questão do, do LTS. Então, para quem, quem é usuário, por exemplo, de Linux, já, já deve ter ouvido falar desse esquema de ValeTS é, é, serviço de longo prazo, digamos assim. Então, você tem lá uma garantia, né, um contrato de, de, de suporte estendido de três anos. Tá? Isso a partir da versão. Uh, desculpe, a versão 8 também é LTS, né? E a versão 11, que foi liberada ali em setembro de 2017, também é LTS. Okay? E mas e aí? Uh, quais são as minhas opções, né? Para onde é que eu vou com relação a essa questão da Oracle? Bom, uh, uma das alternativas é você ficar no Java 8. Né, continuar lá com o seu Java 8, sem, porém você não vai ter lá as atualizações, você não vai receber as atualizações da Oracle, né, atualizações de segurança, correção de bugs. Só que também você não vai poder reclamar que um hacker, por exemplo, invadiu lá a sua máquina. Né. E as outras alternativas para isso, então, é, uma das coisas que a Oracle fez né, é distribuir, né, disponibilizar o, o binário deles, do JDK, ela, ela disponibiliza dois binários agora. Né? Um, você vai encontrar lá no, no Oracle Technology Network, ou seja, lá no site da Oracle, e o outro que você vai encontrar nesse link aqui do OpenJDK. Então, existem agora os OpenJDK Builds. Né? Então, o JDK, o OpenJDK, assim como o JDK, ele segue lá uma, uma especificação. É, então, você consegue né, é, construir a sua OpenJDK. Atualmente ele está lá na versão 12 né? e ele vem seguindo esse calendário. A cada seis meses você tem lá uma nova release. Então a gente tem a versão 11 que é a LTS, depois vai ter lá, isso falando do binário da Oracle. Né? Tem a versão 11 que é a LTS, depois a próxima LTS vai ser a 17, depois a 23 e daí por diante. Mas o OpenJDK não tem essa opção de LTS. Né? O OpenJDK, a cada seis meses, vai, ser uma, vai vir uma nova versão. Acabou aquela versão, não tem mais suporte. Você tem que fazer a atualização. Uh, isso às vezes é um problema. Né? Por exemplo, para as empresas que precisam, né, é, que ou precisam, que querem ter um pouco mais de, de talvez de tempo né, para homologar as suas ferramentas, os seus ambientes na versão atual do Java. Né? E, então, uma alternativa é realmente ir lá contratar o suporte da Oracle. A outra alternativa é o OpenJDK. Tá? É, eu dei uma olhada lá, não encontrei informações bem precisas, né, mas a hora que vai cobrar lá no suporte deles lá é um valor lá para desktops, né? Se eu não me engano, é 2 dólares e 50 por, por mês. E 25 dólares por processador. Tá? Bom. Seguindo aqui. Como tem esse, essa, essa iniciativa né, do OpenJDK, então a Oracle né, ela disponibiliza o binário dela né, é, é de, duas, de duas maneiras. Um é o proprietário, né, o JDK, e o outro é o comunitário, o OpenJDK. Tá? E ela, nessa iniciativa né, de eliminar as diferenças das duas, dos dois binários, acabou tirando algumas coisas, colocando outras coisas, né, tirando né, alguns recursos é, enterprises. Né, e também disponibilizando outros recursos né, é, que, que eram só disponíveis para assinantes, digamos assim, é, colocou isso dentro do JDK, tá, do Open JDK, justamente porque ela, quer, é, ela é uma das maiores aqui, é, ela acaba é uma das maiores uh, contribuintes, digamos assim, do projeto Open JDK. Bom. E com isso, né, lá em 2017, surgiu uma galerinha lá vendo essa, essa, essas mudanças aí no licenciamento, né, mudanças de versionamento, surgiu esse projetinho lá, o Adopt OpenJDK. Para que, que é esse cara aí? Esse cara é uma iniciativa lá de, de, de grupos de usuários Java, da comunidade em si, de fazer uma difusão do projeto. E também, de uma maneira de disponibilizar de forma rápida e fácil, um OpenJDK montadinho já com uma JVM. Né? Ah, sobre a JVM, né? então a gente tem a JVM da Oracle e tem outras alternativas também. Que, a partir do... Jova, do a partir do... A partir do, do, do JDK11, é muito interessante você começar a explorar essas JVMs alternativas. Tá? Então... Esse projetinho OpenJDK é bem interessante, ele é mantido ali por empresas como a Azul System, a Azul disponibiliza lá o JDK dela lá que é o Zulu, né? E tem a uma Microsoft, tem o Golded, a Pivota, o Red Hat, então usuários do Linux, né, então já acabam recebendo já o OpenJDK prontinho dentro da sua instalação, né? Já os usuários é, Windows e Mac, né? É interessante essa plataforma porque ela disponibiliza para você um OpenJDK montadinho já com uma JVM que você pode escolher lá entre o, a Hotspot e o OpenJ9. Tá? Então, indo além da, do, da JVM da Oracle, né, a Amazon deve amar o Java, porque elas, eles criaram lá o Amazon, não sei se é essa pronúncia, o correto, correto, enfim. Esse cara aqui é uma distribuição gratuita, né, multiplataforma. Ele é um produto pronto para produção, disponível lá nos, nos ambientes da Oracle, tá? da, da Amazon, desculpe. Ele inclui suporte de longo prazo. É, a Amazon utiliza lá nos servidores dela e ele é certificado compatível lá com o Java SE. Né? Então, para você montar lá a sua JVM, o seu JDK, tem lá um, um, J, um Java, é, J, Java, um kit de compatibilidade lá do Java. Então você consegue submeter essa sua JVM é, com esse kit, tá? E com isso você tem uma uma uma, uma OpenJDK homologada. Tá? Então essa aqui é uma opção para você que não quer, por exemplo, seguir pro o lado da Oracle, tá? Você tem essa opção da Amazon. A outra opção é o Eclipse Open J9. Então esse projeto era da, da IBM lá, e veio para a Eclipse Foundation também. Né? É, é, também ele é multiplataforma, de alto desempenho, sem custo. E ali tem uma informação bem interessante que ah, o percentual né, de contribuição né, da IBM. Então ela também mantém, ela também mantém ah, um suporte bem bacana, né, uma contribuição bem bacana para esse projeto. Tá? E é isso. É, acho que acabou o meu tempo, né? Me deram só 10 minutos para falar. É, então, gostaria de agradecer. Acho que no final depois vai ter perguntas. Fazendo o meu jabá rapidinho. Né? É, tenho duas vagas lá no time, então quem quiser, tiver interesse, né? pode me procurar. Tá para quem é da tosse não pode. Não pode também, brincadeira. Tá? É, e é isso aí, galera. Obrigado, tá? Boa noite a todos. Meu nome é Jefferson. É, vou falar com uma ideia com vocês sobre o JVE, o que é está acontecendo aí, qualquer evolução e para onde está indo, para onde caminha o JVE. É, como eu acho que todos sabem, o, a hora que comprou a ação lá em 2009 e a partir de então é, os processos, como o JCP. O TCK é, foram para dentro da, da Oracle também, né? não somente as APIs do Java EE. E com o tempo a Oracle aumentou o investimento em computação em nuvem e meio que acabou deixando o Java EE de lado, assim. Né? Então, enquanto outras ferramentas cresciam no mercado, o Java EE parecia estar tá, tá ficando para trás em relação ao mercado. Aí isso gerou uma preocupação na né, comunidade ativa do Java EE. E após inúmeras reuniões lá eles decidiram, não, então vamos pegar isso e vamos doar para alguém. E foi o que eles fizeram, doaram para Eclipse Foundation e isso em 2017. E a partir de lá eles que estão tocando isso agora. É, mas qual que é o grande objetivo do Jakarta? É manter o Java cooperativo atual em relação às tendências e demandas do mercado algo que não acontecia com a Oracle, que, por exemplo, para liberar uma release, o mínimo de tempo que era esperado era de dois anos. Então, o que, que mudou em relação a, a, essa, a essa mudança? Então, a Oracle doou tudo que tinha para o pro projeto Jakarta. É, inclusive, eles não puderam utilizar o nome Java E, porque quase dos direitos da, da Oracle e tal, e aí eles utilizaram, mudaram para JakartaEA. Então foi criado um grupo de trabalho lá e comitês para ajudar a colaboração e suporte dentro da, da comunidade. É, foi criado um Eclipse Foundation Specification Process para substituir o antigo JCP. Né? E os projetos hoje já estão desenvolvendo essas novas especificações para lançar uma nova versão. Inclusive vi uma notícia que vai sair é, o, ja, o Jakarta E8 no mês que vem. Eu não lembro exatamente a data, mas vai ser entre o dia 1 e o dia 30, se não me engano. E <laughs> Ah, algo importante detalhar aqui, ó. o que, que gerou a única mudança que teve foi, novamente, é, em relação aos direitos, eles entenderam que o, o Eclipse, a fundação Eclipse, não poderia utilizar nem mexer no pacote Javax. Né? Então, assim, eles continuaram com os pacotes Javax lá, mas não podem sofrer alteração. alteração. Então, que eles fizeram, mudar o nome do pacote para Jakarta. Então, esse é o impacto que vai ter para quem for atualizar para o Jakarta E8. É, beleza, agora, qual que é a maior dúvida? Isso é bom, isso é ruim para o Java Corporativo? Eu entendo que isso é algo bom, talvez algo que faltava para o Java E, é, acelerar as entregas, porque, como vimos aí, é dois anos tem que esperar uma, um release é complicado né? é, só que apesar disso ainda tem um gap muito grande dentro do, do Java que é a questão do native cloud e microserviços né? então pensando nisso em 2016 uh, também embaixo da Fundação Eclipse eles lançaram um microprofile lançaram dentro, durante durante um o evento da Java One né? então qual que é o principal objetivo do microprofile é, acelerar a entrega de microserviços e serviços cloud para as empresas que atuam com o Java corporativo. Né? É, ele não tem relação nenhuma com o Java 8, tá? embora eles podam, possam ser utilizados juntos. Depois eu vou mostrar para vocês ali as atualizações. Então, ele está caminhando a passos largos assim, as atualizações. Então, essas são as empresas envolvidas hoje nesse projeto, o MicroProfile, né? Então tem, são empresas e comunidades também, como é o caso da Souljaw aqui, brasileira e a LJC que é de Londres. Esses são os, os servidores que hoje já implementam essa esse microprofile, já dão suporte para o microprofile quem quiser acessar e util, é, startar e utilizar. Né? É, na primeira versão foi lançado com essas três APIs, que é o CDI, o JSONP e o Jax rs que é fazia o básico, que é o gerenciamento de dependência ali, né? É, o JSONP para tratamento de requisições utilizando o JSON e o JSON-RS para você expor seus endpoints REST. Isso foi em setembro de 2016. Em agosto de 2017 lançaram uma nova versão, adicionaram apenas uma o Config 1.0 aí. É algo parecido para quem utiliza Spring aí, com aquele application properties lá, que tu tem um arquivo de propriedades lá que tu consegue é, setar chave valor. E muito utilizado isso para é, diferenciar dados entre ambientes, né, produção, homologação e ambiente de testes. É, versão 1.2, em setembro de 2017, foi lançado, adicionaram três novas, quatro novas APIs que autor é lança falhas, uma abordagem bem conhecida é o circuit breaker, o JWT propagation para contexto de segurança entre a comunicação dos microserviços, health check para ver se tá, ver o status do, dos servidores, do, dos endpoints, né? e o métricas que é para você gerar números e dados dos seus endpoints e talvez estar tá transformando isso em gráficos depois. É, aqui entrou o novo Open Trace. Isso foi em janeiro de 2018. OpenTrace é para Open é você fazer a rastreabilidade da sua requisição, do processamento da sua requisição. É, isso é entre os diversos microserviços e servidores distribuídos. O OpenAPI, é, documentação de API, né, é, foi baseado no Swagger Core, para quem conhece aí. E o REST Client para fazer requisições dentro dos microserviços, chama outros endpoints REST. É, a próxima versão já vem em junho de 2018 só teve atualização, não teve nada novo aqui e adicionaram um JSONB na 2.0. O que é esse JSONB? Até então, é, quando tu chamava uma requisição, caía lá, tu tinha que interceptar a requisição, é, pegar o JSON que ele recebeu, converter em classe Pojo e fazer isso tanto na entrada e na saída de dados. Então, esse JSONB aqui ele automatiza isso para isso, isso para você. Ele não precisa fazer uma classe ali, intermediária para ficar convertendo objeto JSON em em classes. Aqui só teve atualização, isso já foi em outubro de 2018. Aqui só atualização de versão também. Mesma coisa. Isso, aqui o 3.0, eles quebraram a versão, geraram uma nova versão, devido a eles terem retirado algum, algumas anotações. E para quem quer começar a com, utilizar o. MicroProfile, é, ele já tem uma. criaram uma página beta ainda, está na versão beta. É, nós vamos, vamos exemplificar aqui para vocês. É, então, vamos acessar lá o a página, start.microfile.io. Aqui ele só está na versão 2.2 e eles não disponibilizaram a última versão. Escolhi aqui o Liberty. Vamos fazer o download com todas as dependências. Feito o download, eu já tinha descompactado aqui anteriormente, é, dei o, só dei o MVN Clean Install, né? eu, como demora um pouquinho para baixar as dependências, é, eu não vou fazer isso agora de novo, mas eu vou dar o, o MVN Package aqui para empacotar os compilados. Aí, foi, agora é só rodar. Obrigado, Obrigado Liminha. <laughs> então, aí já está subindo a aplicação. É, ele já gera vários endpoints de exemplo para vocês, ali, de questão de métricas, é, questão da parte de segurança. Então, ele já dá um exemplo bem bacana para vocês. Ele já, dá, já disponibiliza esses endpoints aqui. Vou acessar aqui o do OpenAPI. Aí a página do. para quem conhece o Swagger da vida. Então aqui você já pode sair fazendo a solicitação das requisições. Então você já tem um... Um start aí para começar e sair utilizando o microprofile. Ele disponibilizou para dar word, provavelmente que como eu baixei o projeto agora, ele não tem as annotations do OpenAPI lá do Swagger. Mas é isso aí que eu tinha para apresentar para vocês referente a, ao Javi e ao MicroProfile. E agora o Thiago vai dar andamento e falar um pouco sobre quarks para vocês. Obrigado. Oh. Então vamos lá. Quem já está trabalhando com grau, quem já viu alguma coisa a respeito? Levanta a mão rapidinho, só para a gente ter uma ideia, tá? Tá, beleza. É, deixa eu só achar o negócio do slide aqui. Porra, o cara tá me logrando, velho. <laughs> Porra, o cara deixa escondido aqui, ó. <laughs> uh, a ideia aqui é que a gente falar um pouquinho da grau, tá? A grau também é uma opção para JVM, embora ela tenha algumas características bem diferentes do que a gente está acostumado, tá? Uh, ela também funciona com o modelo de hotspot, que é o, o Modelo padrão, por exemplo, se a gente pegar hoje a JVM da própria Oracle, a JVM da Seja da Azul, Microsoft, Correto, o que for, todos eles trabalham com modelo de hotspot, tá? A GraalVM VM ela traz uma proposta um pouquinho diferente. Deixa eu ver se eu não erro aqui o negócio. Então, qual que é a definição dela, tá? Ela é uma máquina virtual universal e ela não é única exclusivamente para Java, ok? Então se você desenvolve em. em deixa eu só ver para não falar besteira, né, cara? É, se você desenvolve em C, C, JavaScript, etc., você pode compilar e rodar os seus binários dentro da JV, desta JVM, ok? Uh, a proposta dela é ser poliglota justamente por isso, tá? então, apesar de ela, é, uh, além de ela executar. Tá? <coughs> uh, a gente não tem é, overhead de interoperabilidade. Meu Deus desculpa, gente. Mas é ela não tem é, overhead quando a gente está fazendo comunicação dentro da JVM entre um programa escrito em C e um programa escrito em Java ambos geram o mesmo tipo de binário na mesma execução então a gente não tem que ficar desenvolvendo nenhum tipo de camada adicional para comunicar entre esses, esses esses binários ok uma grande da, da, da para mim assim que foi pra, é revolucionário né nem a questão de ser poliglota ou não tá é a questão de imagens nativas, tá? É, a gente tem visto a plataforma do Java evoluir para a parte de cloud native, ok? É, o Java teve abandonado por muito tempo, como a gente já mostrou, certo? A própria Eclipse Foundation trouxe a iniciativa do Eclipse Micro Profile, que ele anda numa velocidade muito mais rápida para atender as demandas. Grande parte do que, se vocês quem, pergunta, quem é que usa Spring? Ah, tá. Então, beleza. Não pode fazer piadinha, né? É, <laughs> é, é, quem usa Spring deve ter percebido que vários componentes que apareceram na especificação do Eclipse MicroProfile também existem no na stack do Spring, ok? E não é mágica, tá? Tipo, nada se cria, tudo se copia. Ponto, acabou. Beleza. Então, muitas das coisas que estão hoje dentro da, espe da especificação do Eclipse MicroProfile foram sim baseadas dentro do que o Spring já fornece para a gente, ok? De qualquer forma, uh, partindo desse princípio, né, hoje a gente também já está acostumado a trabalhar com fat jars, imagens de Docker e etc. A questão da, da geração de uma imagem Docker e etc. é o tamanho, muitas vezes, que sugere para a gente no binário, no pacote final que vai ser expedido. Né? Apesar de Docker ter toda uma otimização na, no esquema de geração de uma imagem via layers e etc. Uh, uma imagem, normalmente, se você pegar hoje a JDK padrão, por exemplo, o OpenJDK 11, botar uma aplicação com Spring Boot lá dentro, que só suba, suba só, única e exclusivamente, um endpoint REST, a gente vai ter, muito provavelmente, uma imagem com perto de 200 a 210 MB de tamanho. Okay? Mesmo utilizando as versões Slim de imagem, ou até, acho que agora é Slim que eles trocaram o nome lá, mas mesmo que a gente tente reduzir, a gente vai chegar mais ou menos nesse tamanho. Uh, já no caso a VM, ela traz uma ideia de você poder compilar o seu programa ou o seu serviço a nível de um binário nativo de plataforma. ok é, Não funciona para Windows. ok é, Eu já vi, eles têm no backlog, mas não tem ninguém comentando, então acredito que dificilmente vai aparecer. Tá? <laughs> é, de qualquer forma... Uh, para Linux funciona, funciona muito bem, mas eu vou mostrar para vocês no Windows como que a gente pode aproveitar desse tipo de recurso também, tá? da, da parte de binário nativo. Isso reduz grosseiramente o tempo de start e tamanho de uma imagem que a gente gera. Beleza? A gente vai conversar um pouquinho mais sobre isso. E a outra parte é que também, uh, assim como as demais OpenJDK, uh, quando a gente gera. Desculpa. Diferente das demais OpenJDK, quando a gente gera um binário nativo, a JVM do, do Graal vai embarcada dentro do executável nativo, tá? Então imagina que você tem um exe, você dá dois cliques e o negócio acontece, ok? Você não precisa instalar Java, não precisa se preocupar com qual versão de JVM vai utilizar nem nada disso. Ah, até um mote que eles usam, tá? É, o do 1VM to rule them all, tá? É, quem quiser brincar um pouquinho mais com a Graal, quem não teve ainda a experiência, vale muito a pena, tá? É, pode procurar, pegar o QR code ou procurar direto no Google por "top 10 things to do with GraalVM". É um passo a passo assim bem didático, tá? De tudo, todos os recursos que você pode aproveitar dessa dessa JVM, ok? Eu vou acertar ainda, calma aí, gente. É, então vamos lá. É, qual que foi a proposta principal? Então a gente sabe que a gente já sabe a definição mas a proposta principal dela foi resolver isso aqui o startup time principalmente para quem é desenvolvedor Java tá só contextualizando tá é, peak throughput ou seja quantas requisições eu consigo dentro do mesmo serviço é, processar beleza memory footprint tá quem é que acha que Java consome memória eu não acho mais tá só para avisar é, Packaging size tá? o tamanho da aplicação final tá? E latência que é o tempo de resposta para um, um serviço ali dentro ok uh, <coughs> a grau como todo uh, como todo projeto etc ela é dividido em componentes beleza esses componentes a gente pode é, é bem a, a divisão é bem segregada dentro até dos próprios repositórios git da do, do, do time da oracle em sdk compilador ok truffle troufa é muito para a parte de da, da parte de poliglotismo dela, tá? De, de para poder resolver as outras as outras linguagens. Tem a parte de tooling, tá? Mas para nós desenvolvedores Java, o mais importante está na Substrate VM, tá? A gente já vai falar sobre ela. Depois tem mais o componente de Sulong, o T Rex e a própria VM, o T Rex não, não o T Rejex, e a própria VM que é o que faz a execução, tá? E no fim eu não devia ter tomado aquele chope antes da apresentação. É, de qualquer forma, o que é a Substrate VM? Tá? Ela é um framework. O projeto da Substrate é um framework. Para quê? Compilação aot Todo mundo. Alguém aqui já trabalhou com Angular, com os novos frameworks JavaScript que tem por aí. É bem comum a gente ver a parte de compilação a head of time, certo? O que é a compilação a head of time? Eu vou tirar processamento que antes eu fazia em. É, runtime e vou trazer para tempo de compilação, de build time, ok? Isso traz para a gente alguns benefícios, tá? Entretanto, a maior parte de vocês não trabalhou ainda com a Grau VM, tá? Mas a quantidade de parâmetros para você poder compilar corretamente uma aplicação Java utilizando única e exclusivamente a Graal é gigante, eu acho que pela documentação eu nem, eu nem tive coragem de listar, porque eu não achei nenhuma lista pronta. Tá? E se eu fosse de doc em doc, eu acho que dá uns 30, 40 parâmetros para cada 20 páginas que tem de documentação sobre os parâmetros. Tá? De qualquer forma, a Red Hat viu o valor. Eu acho que ficou meio fora aquele S ali. Uh, de qualquer forma, a hora Oracle não viu tanto valor no AOT. A Red Hat viu. tá? Inclusive então a Red Hat veio com a proposta de um novo framework, tá? lá Spring Boot, vamos colocar assim, porque as semelhanças são bem parecidas, né? As semelhanças são bem parecidas também é boa. É, mas é bem semelhante um com o outro. E o Quarkus então ele veio para focado para cloud native, tá? Apesar de ele não aparecer como uma implementação de MicroProfile, como uma das implementações, ele é 100% compatível com o MicroProfile. Então, todas as especificações que hoje são definidas lá, a própria, o próprio time do Quarkus já atende, tá? através de extensões. A proposta do Quarkus, por fim, é ser container first. Então, na hora que você já faz o setup do seu projeto, ele já gera toda a estrutura para deployment através de containers, inclusive Kubernetes. Todo mundo usa Docker? O Kubernetes também já estão tá nessa fase ou ainda estão só no. Beleza. É, o fato deles serem container first e trazer muito do, do, do tempo que a gente tinha de compilação e estruturação em runtime para compile time, tá? É, isso aqui eles brincam até. Eu tava vendo uma palestra do do, do Elder e etc. É, o Rafa Benítez também fala bastante, né? Uma imagem compilada com Quarkus, um aplicativo compilado com Quarkus mais a grau VM só para uma aplicação REST consome 13 mega de memória, em runtime, tá? Existe a possibilidade também da gente compilar, usar o framework do Quarkus contra a JDK, ou OpenJDK, mas aí a gente já tem um overhead, porque a OpenJDK vai nos custar mais 74 mega ok? Aí eles trazem aqui, eles não podem citar nomes, né? Mas eles dizem que uma, uma stack tradicional de Cloud Native para Java custa 140 mega de largada, tá? No, de memória, ok? Com o JPA já aumenta um pouquinho, porque daí a gente tem o overhead da conexão com banco, driver e etc. Né? Então, o Quarkus com a grau fica na média de 35, OpenJDK 130, e uma tradicional, uma stack aí que ninguém usa, 218. Ok? É, isso aqui é a é documentação deles, tá? É propaganda deles, beleza? Eu tenho minhas dúvidas se realmente roda com 13 MB de memória, tá? E... Mas a, a grande diferença que a gente tem no AOT, tá? E aí isso eu já fiz, já andei dando umas brincadeiras e etc, é que quando a gente roda com cloud native, a gente tem mais ou menos isso aqui, 0.008 segundos de startup time para a tua aplicação. E isso não é tempo de levantar o servidor de aplicação, tá? Isso é o tempo de responder a primeira requisição, ok? E aí eles fazem o comparativo deles aqui, né, dizendo que com a grau VM a gente consegue normalmente uma média de 0.014, com o OpenJDK a gente continua tendo um bom benefício de tempo de resposta, não é tempo de subida, mais uma vez, é tempo de resposta do endpoint, 0.75, com uma stack tradicional, uma média de 4 segundos. aí, tá? Se a gente trabalhar com JPA, então a gente acaba chegando, né, REST mais JPA já aumenta um pouquinho, mas a curso de venda que realmente é significante, tá? uh, Uma outra coisa que eles trazem para o mundo, né? Todo mundo diz, tá? E eu não discuto, né? Ah, vou compilar um projeto, né? A gente até <laughs> é, vamos pré-compilar as coisas antes para chegar na apresentação, tá tudo bonitinho. Eu vou tentar não fazer isso, tá? Eu deixei ele salvinho depois a demo, mas vou tentar não fazer. Uh, eles trouxeram para grau alguns conceitos que a gente já tem muito em tecnologias de front-end. Então, quem já trabalhou com Angular ou trabalhou com outras plataformas parecidas, é, é bacana quando você está lá alterando fonte, quer dizer, bacana às vezes. né? Você está alterando fonte, dá um Ctrl-S e ele já dá um refresh lá na sua tela e já está com, com, com o programa atualizado, né? com a view atualizada. Isso é possível com Java. Tá? E... Eu sei que o Spring tem também um suporte lá com, com, com uma lib do Spring Dev lá, ok? É, eu até hoje não tive boas experiências, então não, uh, assim, não tenho nenhuma opinião positiva nem negativa a respeito, mas com o grau até o momento, com o Quarkus está tá, tá bacana. Você vai lá, você provê um endpoint, você está mexendo no seu código fonte, dá um Ctrl um S lá, salvou, independente de IDE, volta para o browser, para o Swagger, Postman, o que você estiver usando para consumir as suas APIs e o código está atualizado tá. Uma outra coisa que também eles fazem, eles baseado no Eclipse Profile, tá, micro profile eles unificaram a configuração, então por exemplo, zero config, live reload, tipo, no, no piscar de um olho, tá? É, eles têm plugins e, re, e resolução de 80% do que a gente costuma utilizar, tá? E o resto você consegue flexibilizar. Isso aqui é muito também para quem usa Spring Boot, não é muito diferente, tá? É o mote do Conventions over Configuration. Então, se você está seguindo os padrões de mercado, independente, vai funcionar. Se adicionar a dependência ali, porque elas confiam nesse padrão na convenção, vamos colocar dessa forma. Tá? E. Geração de binários nativos para execução. Tá? Ah, essa aqui é a lista dos componentes principais do, do, que já estão. É, suportados pelo Quarkus. Tá? O que chama mais atenção nessa brincadeira, eles não são o um único. Tá? Se vocês entrarem depois na documentação do Quarkus, tem uma paulada de componentes a mais. Uh, foi liberado sexta-feira a versão 0.20 do Quarkus. Tá? Eles reescreveram toda a API do Jackson para fazer serialização e deserialização de JSON. Tá? A API do Jackson estava, a biblioteca do Jackson estava na mesma situação do Hibernate. Quem usa Hibernate? Vocês sabem todo o custo que tem envolvido de reflexão nessa biblioteca? Grandinho, né? Então, uh, o pessoal da Red, da, da Red Hat para o Quarkus, eles olharam assim, cara, a OT não pode ter nada em runtime. Então, eu tenho que arrancar fora tudo que for reflexão. Então, você não pode confiar em nenhum metadata de reflexão em runtime. Eu tenho que trazer tudo para build time. Qual que foi a vantagem da Red Hat nesse caso? De 90% a 100% dos engenheiros que criaram o Hibernate trabalham na Red Hat. Então, graças a isso, eles reescreveram todo o Hibernate em um ano. ok? Para poder suportar toda essa parte de AOT. Beleza? Ah, uma coisa que a InfoQ lança a cada, é, a cada trimestre tá? é quais são as tecnologias. Né? Tem vários viés. Tá? Esse aqui é voltado é, para Java tá? Java e JVM. Quais são uh, quais tecnologias estão entrando em maturidade, quais estão no início de maturidade, quais são as, as que você pode abusar como early adopter e quais são as inovadoras. Tá? Aqui a gente tem a Grau, tá? dentro de não hotspot. A Grau não é a única, a OpenJ9 está com uma frente também de concorrência com a Grau. É, apesar do nome Grau, por baixo dos panos, quem é a manetedora do grau é a Oracle, então você tem uma versão community, você tem uma versão paga. Muito provavelmente, quando começar a entrar em, em mais utilização, vai entrar provavelmente num modelo de licenciamento parecido com o que foi apresentado para a JVM tradicional. E o Quarkus aparece para nós tá, como inovador, framework inovador. É, inclusive eu acompanho um pouco mais de perto o projeto e. Hoje estava até olhando os commits que foram feitos, os merges que foram feitos para 0.21.0 e apareceu lá uma extensão nova que eu não tinha visto ainda é, para Spring. Então eles já estão planejando a gente pegar o nosso código que é construído hoje com o Spring e poder compilar também em cima do framework do Quarkus, ok? E aí eles estão trabalhando em cima, principalmente do Spring DI e do Spring AOP, que é justamente a parte que trabalha mais forte com reflexão dentro do Spring, tá? Uh, se até o US caiu ali, né? O que que pode dar errado se a gente for fazer uma demo, né, cara? algumas teclas que não funcionam aqui no remote, velho. Ah, quem for acessar a documentação, tá? Os guias da. são bem... É, os guias são bem didáticos, tá? De toda a documentação do Quarkus, eles já estão com bastante, eles estão investindo bastante nessa questão de documentação, tá? O que eu vou fazer para vocês aqui não foge muito das demos tradicionais do, do, do Quarkus, ok? Depois, quem, se alguém quiser discutir alguma coisa mais técnica, pode me procurar, tá? Eu vou tentar não usar o que eu tenho na minha máquina, tá? Tanto que eu vou mostrar para vocês aqui, ó, o meu repositório, tá? Isso aqui está no meu GitHub depois, só tem o README, tá? Não tem nada lá, ó. Só um license, um git ignore e o ritmo o que é a minha colinha aqui para não, não copiar errado. Tá? Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é usar a própria parte de ferramental do do, do Quarkus, tá? a parte de tooling do Quarkus para gerar um novo projeto. A única coisa que eu estou fazendo aqui é padrão para quem já usou o Archetype. Estou né? informando qual que é o grupo ID, estou tá? usando qual que é o artifact. Aqui eu já estou passando uma informação que é do próprio Quarkus, eu estou dizendo, ó, já queria para mim um endpoint lá, um grid em resource, tá? e vai respondendo esse path ali de hello. Tá? E aí a gente pode dar um enter e aí a gente torce os dedinhos. Tá? É, foi rápido porque eu já tinha baixado as dependências. tá? Não é a primeira runtime dele, senão demora um pouquinho. Um pouquinho, 4 a 5 segundos. Tá? Então, beleza. Se eu criar esse projeto, agora eu posso vir aqui... Criou aqui um diretóriozinho, tá? tem as estruturas dele, tem o POM, já vem o testezinho padrão ali bem é, simplesinho. Tá? Como eu comentei, ele é container first, tá? então já na geração do seu projeto ele já vai gerar para ti ali um dockerfile tá? e um dockerfile native, para você poder construir isso. Só que isso aqui só, só vale para quem está no Linux, Windows não vale. ok? Para quem está no Windows tem um trabalhinho extra. De qualquer forma, vou aqui é só abrir o, o para mostrar para vocês. Opa. Então ele gerou aqui para mim um endpointzinho, nada demais para para nossa para nosso exemplinho aqui. path Hello, resourcezinho padrão, ok? Não vou me, nem mexer no código. Tá? Vamos para a segunda parte. Então vamos abrir o diretório para não dar erro, né? ah, Para quem está no Windows, tem um tutorialzinho deles que explica como que a gente faz a geração para, meu Deus, para poder usar a GraalVM, tá? E poder compilar de forma nativa nesse ponto se o windows não suporta a gente pode fazer benefício de build ou com multistage dentro do docker tá? o que, que a gente vai fazer para isso eu vou criar um arquivinho tá? é, chamado dockerfile multistage e eu vou copiar um códigozinho lá para dentro Aqui você vai fazer uma vez na vida, tá? Depois é CTRL-C, CTRL-V, beleza? Pra ajudar ainda, né? Quem acha que eu vou errar durante bio, o demo? Vamos fazer a aposta aí. <laughs> Vamos voltar aqui para o arquivo. É, se tivesse o mouse, ajudava, né, cara? Mas... Eu não, eu não enxergo nem o mouse. Espera aí. É muito... O que é um multistage? Para quem nunca trabalhou com Docker, tá? Nada mais do que eu tenho uma primeira etapa de build lá em cima. Deixa eu pegar aqui, ó. Eu tenho uma primeira etapa de build, tá? Que eu estou usando uma própria imagem fornecida pelo Quarkus, ok? Com o Maven. E o 19.1.1 aqui representa a versão da Grau VM que eu vou utilizar, ok? E eu vou definir, só dar um nomezinho, as build. Aí o que a gente faz? A gente copia o nosso código fonte lá para dentro, copia o POM, faz aqui umas, umas regrinhas de, de permissionamento, ok? E no final eu chamo o Maven, ok? Mandando compilar aquele POM pedindo para compilar um binário nativo, fazendo um clean package, ok? Ou a segunda etapa é a construção da nossa imagem. Acho que dá para ver. ali. E aí sim, eu vou pegar uma, como eu peguei o exemplo da Red Hat, né? é, Ele baixa uma versão mínima do Linux para a é, geração de imagem, ok? Set um workdir aqui e copio o, os arquivos de runner que foram gerados lá foram buildados aqui em cima para dentro dessa imagem e depois eu defino, defino aqui qual que vai ser o comando que vai ser executado ali e mando menos b para ele okay, tipo... tá. então assim não tem mágica o aqui é o detalhezinho tá quem está no Linux nativo não precisa fazer isso quem quiser sofrer usar o Windows, okay. aí a gente tem que apagar o Docker Ignore, para a gente poder copiar os arquivos e resources para dentro do do Stage. Tá, então, eu vou apagar. Ele remove o arquivinho lá. Deixa eu apagar esse outro aqui também. Né? Depois disso, a gente pode, então, sim, chamar o Build. Tá? Então, tem um comandinho aqui, Docker Build. Para quem já trabalhou com ele, não é novidade. Docker Build. Estou passando a referência do, do meu dockerfile. Tá? A diferença é que eu não estou usando o próprio nativo, nem o, o, o outro gerado por ele. Estou usando o que a gente acabou de escrever, que é o multistage, e estou dando o um nome para ele. E a gente torce agora, porque... Tá? Como eu já baixei a imagem, ele vai gerar rapidinho aqui, não deve demorar muito. Tá? Uh, aqui o maven, daí rodando, o maven demora um pouquinho. Tá? Uh, um dos steps de, de compilação do Quarkus que diferencia é um step que eles chamam de aglutinação. tá? É, a aglutinação funciona como? Ele, ele compila como se fosse uma aplicação tradicional. E depois disso, tem alguns toolings dentro do, do framework do Quarkus que fazem o quê? Começam a extrair os metadatas e gerar metadados pra, a partir daquilo para runtime. Torce okay? para não falhar a internet. Uh, aqui eu também não, é, eu não mexi em nada, tá? Então, por exemplo, se vocês forem usar isso em produção, muito provavelmente a imagem que vocês vão utilizar do Maven já vai ter um repositório otimizado, uma imagem otimizada para o Maven, tá? Aqui toda vez que eu estou dando build, eu estou gerando uma imagem nova com o Maven, então o repositório sempre inicia vazio, tá? Então, tem uma paulada de dependência que ele vai, vai trazer e a gente vai rezar para ele mostrar certo. Eu tô com pouca fé hoje, cara. Eu Tive umas experiências ruins hoje. Mas assim, nós somos programadores Java, né? Tá todo mundo acostumado com mandar compilar, buscar um café, bater um papo, né? então eu estou tentando achar uma desculpa para eu também buscar um, cara. Hã? Não, não está na tomada. Está na tomada. É... Per... Pergunta não, mas a gente pode fazer uma, uma, uma aposta. A... O REST, só com Hello World, quantos mega de memória ele vai consumir? Pode chutar, gente. Menos de 5? 1,600? Cara, essa margem tá. <laughs> Mas estamos falando do quê? Mega quilo. <laughs> é tipo gestão de projeto, né? Eu vou te entregar. Ó, <laughs> ó, oh, oh, tá rodando o teste, cara. Então, a minha péssima experiência foi com falha no teste hoje. Tá? Sim. Mas passou. <laughs> uh, agora ele vai entrar na, na, na fase pós, pós compilação. Está baixando as dependências de tooling ali. É assim que deveria funcionar. tá? Mas você pode, mesmo que a sua biblioteca não esteja é, pronta para isto, é, você consegue utilizar. Só que daí você perde o benefício da utilização da grau. você vai ter que usar uma Hotspot tradicional. OK? Aqui, ó, eu comentei com vocês que é assustadora a quantidade de parâmetros, essa linha toda aqui, ó, 1 2 3 4 5, são parâmetros de compilação, tá? Que o Quarkus abstrai isso a gente, então ele já tem uma pré-definição escaneando o teu projeto, tá? E aí ele começa as etapas de de os step builder dele. É, ele começa a escanear todos os teus binários que foram gerados e etc para poder fazer toda a extração de metadatas, tá? Assim, uh, eu estava com uma dúvida também quando eu comecei a olhar para o projeto, né, De que tipo de lib eu já posso usar, né? Ah, se eu quero, por exemplo, comunicar com um barramento de MQP, alguma coisa assim, como é que eu faço, tá? O Eclipse Vertex, só que daí é mais voltado para programação reativa, já tem suporte. Então, uh, pro o Quarkus. Então, todas as libs que tem para Eclipse Vertex, tem disponível ali. Uh, um dos projetos fortes deles também é o Camel, o Apache Camel. Então, se você trabalha com todo o seu barramento de mensageria, confiando no Camel como é, delivery, né, como entregador, também vai funcionar. Tá? A REST Easy já está embarcado. JSON, eles estão agora reescrevendo toda a biblioteca do Jackson. Tá? Então tá tá fluindo uh, eu não fui muito feliz né tipo deu quatro minutos de geração do <laughs> né? atualizando mas passou ok então se a gente for agora voltar para dar um clear aqui eu copiar minha colinha de novo ver qual que é o passo tá próximo passo uh, se a gente for então avaliar qual que é a Eu pedi agora para ver como é que está gerada a imagem do Docker. Só um pouquinho. A gente pode ver ali. Ó. O meu binário final de execução com o com servidor de aplicação, com o Linux, etc. Deu uma imagem de 109 MB. Okay. Isso só para rodar um Hello World. Agora nós vamos mandar, mandar rodar. Quantos mega eu especifico de memória para essa imagem? 10? Tá, vamos fazer o seguinte. Primeiro eu vou subir. Tá, eu vou subir já com 10, que daí a gente já mata. Já mata. Uh, já mata o coelho. Tá? Eu tinha previsto subir com 20, tá? Ó, até para não mentir. Está ali na minha colinha subir com 20. Então tá aqui, subiu. Aquele meu Hello World, aquela minha imagem levou exatamente 0.004 segundos, porque é uma imagem nativa, tá? é como se fosse um binário, um executável, um executável do, do Linux. Né? Uh, ele já traz aqui quais são as features que estão instaladas, então to, tem todo o um módulo de CDI e REST Easy está instalado nessa aplicação, ok? e ele tem por baixo dos panos um servidor de aplicação também. Tá? Agora a gente pode olhar o quanto que realmente ele está consumindo de memória. Então a gente vai usar o padrãozinho aqui: docker status. E ele consome. E ficou fora de ordenação. Ele subiu alto subiu com 2,27 MB. Ah, esse é o que consome para a gente expor um Hello World, ok? Dentro dos 20 que a gente estabeleceu, tá? é, A mudança significativa aqui foi por causa da última versão do, da GraalVM, ok? Os exemplos que eles fazem propaganda e etc já rodavam com uma versão anterior da GraalVM. O Quarkus na 0.20 atualizou para 19.11 da, da GraalVM, por isso essa diferença do que eles pro, fazem de propaganda, porque acontece, tá? Entretanto, a gente pode aqui só brincar para mostrar um. um né? ah, será que funciona, né? Porque beleza, tipo, dá para confiar no que está aparecendo ali. É. Tá bom esse browser, né, cara? Tá ali, ó. Tem um hellozinho ali, tipo básico, sem nada, ok? Se a gente for lá ver o nosso, nosso consumo de memória, continua inalterado, tipo 2.5, ok? Uh, já. Então, só para fechar, vamos pegar aqui rapidinho o, o postman, tá? Vou usar o postman porque com o Windows fazer a questão de script para ficar dando curl não dá. Por meio loucura. Tentei, mas desisti no meio do caminho. Tá, então eu peguei. Montei uma suítezinha aqui. Só tá, ele tem só faz o só bate lá no Hello okay. só retorna aqui o Hello. Vou botar um runner aqui. Vou pedir para ele fazer aqui uma. Quantas interações a gente pede para testar se ele vai, vai dar memory leak ou não? 100. 100? Não? 20 mil, cara? Pô. Deixa eu ver. 100. Foi. Foi. Start running. Vai, clica. Ah, tá. Eu acho que eu tenho que vir aqui, selecionar esse aqui. É. Estou aprendendo, tá gente? Calma. Tá, então, ele começa a bater. Né, bateu as 100 URLs, retornou as 100. Se a gente for olhar aqui, ele subiu um pouquinho. Chegou a 3.8 de memória para poder atender todas aquelas 100 requisições. Uh, quem quiser depois conversar um pouquinho mais tá, sobre, a respeito do assunto, pode me procurar. ok? Aqui foi mesmo só para dar um gostinho. Para quem ainda diz que Java é lento e etc., tá, é, a gente pode depois se acertar ali fora uh, um grande uso disso aqui tá para quem para quem está indo para cloud native etc a gente está entrando numa vibe muito de serverless. ok e teve um determinado início da, dessa fase de servlets que javascript dominava por causa do v8 da google e etc tá e agora a gente está começando a ter opções além do, do, do JavaScript. .NET core também está com uma frente para serverless e o Quarkus consegue atender bem bacana porque se eu tenho um tempo de startup de 0.002 segundos às vezes para uma função é o suficiente beleza muito obrigado muito bem pessoal alguma pergunta alguém quer comentar alguma coisa quer perguntar sobre algum tema que foi apresentado não ninguém então, tá bom. Bom, a gente viu bastante novidade Java. Então, como o Thiago falou, o Java ele tem se. A, a maravilha do. A pergunta foi, né? Ah, só funciona com Linux, mas eu estava mostrando no Windows, tá? Foi proposital, tá? É, justamente pelo fato de que a partir do momento que o Docker entrou no mercado, a tua plataforma de desenvolvimento se tornou opcional, ok? Porque eu consigo compilar qualquer coisa hoje no Linux, é, no Linux dentro do Windows, ok? E cara, a perspectiva é que daqui a pouco o próprio Windows vai te liberar um kernel de Linux ali dentro, então daqui a pouco nem vou precisar subir o. Não vai mais ter Hyper-V, não vai ter mais nada, tá? Então, a, ali eu consegui fazer isso justamente por causa da sacadinha daquele Dockerfile .multistage, tá? Então, eu copio todos os meus fontes, por mais que eu tenha editado no Windows, eu copio meus fontes para dentro de uma imagem Linux, compilo dentro de uma imagem Linux e gero um binário para uma imagem Linux. E quando eu mando rodar, o meu Hyper-V está com, tá com uma VM de Linux rodando. Beleza? Mais perguntas, pessoal? Não? Bom, o que a gente quis trazer aqui para vocês é um pouco das novidades Java, e como o Thiago falou, é, novidades que estão mais relacionadas com o Cloud Native. Né? Como que o Java tem se modernizado para cada vez mais estar concorrendo aí, na, com aplicações em nuvem de, moderna e de forma nativa. Beleza? A gente vai dar prosseguimento em que então, a gente deu um pouquinho de atraso no, no nosso cronograma, mas a gente vai dar prosseguimento então com o segundo tema, do zero a nuvem com Java e Kubernetes, tá? Uh, a ideia aqui é falar um pouquinho sobre desenvolvimento em Java, com essa tecnologia, com o Kubernetes, e também falar um pouco sobre a nossa experiência, a experiência de alguns times de desenvolvimento aqui da TOTVS acerca dessas tecnologias. Então, quem vai participar dessa conversa aqui vai ser o Sandro e o Alisson, são do time do Fluig. o Roger e o Eduardo são é, arquitetos da TOTVS. Manda ver lá, cá. Tá aberto. Ok. <laughs> passar para não. Tem que passar para lá, cá. Beleza. Depois de alguns probleminhas técnicos aqui. Manda ver, Sandra. Boa noite, pessoal. Tudo bem? Legal ver a galera aí participando, né? Java, essa força toda que a gente vê. Vou falar um pouquinho de experiência de Kubernetes para desenvolvedor de Java. Isso, na verdade, foi uma dor que a gente teve, né, como desenvolvedor. Na verdade é da nuvem para o zero, né? Ao contrário do que a gente fala ali do zero para a nuvem não. No nosso como desenvolvedor a gente já tinha coisas rodando na nuvem com o Kubernetes e a gente ficava meio perdido na, na hora do desenvolvimento, né? Então, como é que eu rodo na minha máquina? Como é que eu faço um debug? Então, isso foi a motivação para escrever alguns artigos lá e publicar para vocês quiserem acompanhar também. Tem uma etapa gravado cerca de uma hora e meia. Então, isso aqui é mais ou menos um resumo. É, tudo que eu estou falando aqui está no Twitter lá, tá? Se Quiserem seguir lá, Sandro Giacom. Então, aqui uma frase do nosso amigo Vanei, para quem conhece. Ele deve estar tá aí assistindo, está né? aí atrás. Então, a, a tecnologia é cíclica, principalmente para quem é um pouco mais velho, né? Como, como a gente. Mais de 30 anos, já viu, já usou servidor de aplicação. Veio o Spring Boot, ah, agora não preciso rodar, fica leve na minha máquina. né? Roda rapidinho a aplicação. Aí veio esse tal de Kubernetes, que eu preciso rodar na minha máquina. Para fazer alguma coisa de desenvolvimento, não depender da nuvem. né? Então, de novo... Kubernetes eu, virou um servidor de aplicação. A gente nunca se livra desses troços. né? Então, bem-vindo ao novo servidor de aplicação. Então, tempos em tempos, né, como muda de rótulo, também a é tecnologia. Novas tecnologias com vícios antigos, é tentando resolver os mesmos problemas. Né? Então, é isso aí. Para quem quiser acompanhar depois, tem um, um passo a passo de como montar um cluster na máquina local e fazer deploy da aplicação e o debug. Beleza? Então, qual o estágio que a gente está? Acho que a maioria de nós aqui né, já usamos Docker, é, é, liberamos a aplicação para alguém fazer deploy na nuvem, tá? Aí o pessoal vem com esse papo também, ah, o DevOps que cuida desse papo, desse DevOps que faz para mim o deploy. Não, não existe é, área de DevOps, por exemplo. DevOps são todos nós, né? Então, é, eu preciso entender o que roda, o que, que acontece na, na operação, e a operação precisa entender também o que como funciona o desenvolvimento só para entregar software para o cliente então, o Kubernetes é um, um, ele nasceu como um orquestrador de containers só que ele virou um ecossistema gigante então você tem agora desde Service Discovery, API Gateway, e modos que você consegue instalar lá dentro tá então, para quem quiser saber mais também então o setup que a gente faz é Instala o Docker, Minikube, Kubectl, VirtualBox e o, o Make, tá? recomendado para automatizar algumas tarefas. Agradeço ao nosso amigo Malucelli, que deve estar tá por aí também. Graças a ele, a gente começou a automatizar bastante coisa. O é, repositório do, desses scripts, Make, estão aí. Tá? Então, antes de começar, a gente baixa a aplicação demo. Não vou fazer aqui, porque vai demorar um pouquinho. tá? É, tem passo a passo, baixa aplicação, Spring Boot, é, roda o Maven. Então, eu vou fazer o seguinte: eu vou invocar a nossa inteligência artificial, a Carol, ela vai fazer para mim. Tá? Então, a gente vai começar com uma aplicação Spring Boot, rodando mais MySQL. Então, Carol, roda o Maven para mim, por favor. Então, aqui a gente tem uma aplicação simples, com Java, Spring Boot. Beleza. Agora, <laughs> agora a gente vai rodar um Docker do banco de dados, tá? A é minha aplicação standalone jar rodando com o MySQL que vai rodar no Docker. Então, de novo, start para mim, por favor. <laughs> então tenho MySQL rodando, beleza. Agora eu pego a minha aplicação, rodo. Java Menujar e ele vai estar conectando com essa base. Como? Depois vou explicar para vocês. Então aqui alguma explicação de ah, o nome da imagem, as portas que ele liberou. Posso acessar esse container na minha máquina, fazer select, criar. Mas a ideia não é essa. Tá? Rodei meu Spring. Quatro segundos, não é o Quarkus, né? Iniciou o JPA, mais cinco segundos. <laughs> e ele está incluindo dois registros, tá? Peço para ele já incluir dois registros para mim fazer a... Então, o um endpoint, persons com duas, dois registros cadastrados. Beleza. Vou instalar os dois registros. Aqui estou usando o REST. Não vou implementar nenhuma Spring Data REST. Então ele faz sozinho para mim expõe todos os dados do meu banco de dados. <laughs> e aqui um outro endpoint, hello, que eu coloco é, o nome da minha máquina e o IP. Sou bem rápido ali, mas essa é a ideia. A gente vai fazer o, ele mostrar o IP. Sempre é, na máquina local, dentro do docker e depois dentro do kubernetes. Agora a gente vai empacotar essa, essa imagem, esse, esse meu jar dentro de um, de um dockerzinho. Tá? JDK slim, só copia e tem um endpoint ali. Tá? Então, vocês sabem a diferença do CMD do endpoint? Alguém já mexe com... não? O CMD ele vai executar só aquele comando, não vai conseguir receber parâmetros de fora o entry point ele já consegue receber é, variáveis, parâmetros, comandos tá, foi? exatamente, então aqui, por favor roda para mim, por favor não funciona né, roda e pronto, né então, aqui estou fazendo o build da imagem beleza, criou a minha imagem java k8s, vou rodar essa imagem é, não, de propósito não usei o docker compose para mostrar como que funciona uma imagem um, um docker se comunicando com o outro sem estar dentro do compose então eu faço um cara chamado menos link para ver ali opa valeu vamos de novo Então rodando o docker, expondo na porta 8080, dizendo que o meu server name é o MySQL e fazendo um link com aquele outro dockerzinho do MySQL, beleza? Esse script é o make, está tudo completo aqui, se, se quiser rodar tudo de uma vez só pode também, então a dica é, quanto, quanto mais poder automatizar, automatize, tá? Então esse é o segredo de linkar um container com o outro, tá? tô dizendo que eu quero usar um server MySQL rodando lá ou um no container fora que eu não conheço tá com o Compose é mais fácil coloca os dois eles vão estar na mesma rede vão se comunicar facilmente o então, meu atalho em vez de copiar do, do só roda um Make não preciso copiar e colar no, no console pronto ele rodou a minha aplicação Aqui está, está como detached, menos D, por isso que ele não apareceu log, mas eu posso consultar o log do meus containers. Então tem dois containers, mais SQL e a minha aplicação. Ser é mais rápido ser assistente, né? Docker logs. Pego ou, ou o nome do meu container ou o ID dele. Tá lá subiu 14 segundos, se não me engano, foi bem rápido. <laughs> Ó, tem as mesmas é, os mesmos endpoints. Só que agora ele acrescentou, como ele pegou o auto incremento lá, ele acrescentou 3 ou 4. e 4. Pode ver que mudou o nome do, do host e do IP. Isso agora é dentro do Docker. Agora, a parte mais legal, né? tem os dois Dockers prontos já, preciso colocar isso para rodar dentro do Kubernetes. É, Existem algumas opções para você rodar no Kubernetes, uma delas é o Minikube. Existem é, opções como o Micro K8S da Ubuntu também, ele roda como um snap dentro do, do Linux, não precisa rodar VM, ele roda é, quase que nativo né? ele faz uma outra partição e roda. Existem outras opções, se vocês pesquisarem também é possível ter mais opções tá. no Windows também tem o próprio o Docker para o Windows já vem o Kubernetes junto tá é, não recomendo usar o Windows né usa por aqui <laughs> é no Windows 10 eu acho que está legal né para quem usa mas uh, é o 10 Pro né? 10 Pro o outro o homem não funciona então a, o demo que eu fiz foi em cima do Minikube, o Docker e o Kubernetes e CTL, que é o CLI para executar comandos dentro do cluster, beleza? Então isso, esse, o lado da VM aqui, esse lado da VM ele roda dentro de uma máquina virtual, tá? Mesmo que você esteja no Linux com o Mini Cube a ter uma rodando uma dessas máquinas virtuais aqui, VirtualBox ou KVM ou VMware, tá? Como falei, as outras opções é, são mais leves ou mas aqui eu escolhi o Minikube porque ele é uma, ele vem limpo, já não, não tem nada de. É, o micro K8, 8S vem muita coisa dentro, tá? já vem monitoramento. Então acho que é mais legal pegar o, uma do zero. Tá? Então, como é que eu estou? Minicube, dou um start, passando o número de CPUs e a quantidade de memória para aquela VM. Então, ele vai criar um virtual machine para mim, com o Linux, e instala o Kubernetes lá dentro. Beleza? Tem um dando esse comando. Então aqui já tem a minha máquina startada, vou ver o dashboard do Kubernetes. Então esse é o dashboard vazio, não tem nenhuma aplicação rodando, só as coisas do próprio Kubernetes. A gente consegue é, navegar, fazer a, a, até deploy dá para fazer por aqui. Se você não quiser fazer via linha de comando, dá para fazer por essa interface, tá? Depois você vai instalando os addons aqui, consegue fazer monitoramento, é, muitas coisas, tá? Aqui eu já instalei um, um, uma questão de monitoramento, já dá para ver os gráficos de memória, os métricos. Tá? Agora a gente vai fazer o, o deploy da aplicação. É, todo mundo vê por aí K8S, né? Fiz questão de trazer isso aqui porque até eu não entendia, né? Porque K8S é um apelido, simplesmente K, oito letras e o S, simplesmente isso. Então K8S para simplificar, beleza? O que, que a gente vai ver? A questão de deployments, os pods, replica sets, services e o ingress. Basicamente. É, como está atrasado, eu não vou abrir arquivo por arquivo. Tá? É, a gente, basicamente tem esses arquivinhos para fazer separados. Config maps são propriedades que você vai passar por variáveis de ambiente que você vai passar para o cluster, para a sua aplicação. Tá. Acho que dá para abrir aqui, né? Essa é uma especificação de deployment do MySQL. Tá? Então, uma boa prática é criar um namespace, que eu criei lá no começo. Então, tudo que for para dentro do, da minha aplicação, defino um namespace. Por exemplo, ali é dev2. Tem os selectores e tudo mais, é, labels que você pode fazer para diferenciar a sua aplicação da, das outras e fazer operações em cima disso. É, o que importa aqui o nome da minha imagem e o nome dela. E aqui são os, as variáveis, que pode estar aqui ou num config map separado. No que eu deixei junto, tá, Para simplificar. Então aqui ele vai iniciar esse container, vai criar um, um usuário chamado K8SJava e password. Como se fosse iniciar um Docker normal. Tá. Então aqui eu vou aplicar agora o banco de dados, então kubectl apply e o nome da pasta. Ou posso fazer por arquivo ou a pasta inteira. Então ele cria tudo que tiver embaixo daquele diretório, tá? Então fiz só do MySQL e vou verificar lá no dashboard como é que ele está. Então vou lá no meu namespace DevTool e verifico como é que está a questão do, do MySQL. Esse momento que ele está baixando a imagem, tá? Ele foi lá no Docker Hub, está baixando a imagem. Como eu estou rodando dentro de uma VM, não está na minha máquina, é outro espaço, outra, outro repositório Docker. Então, ele não tinha imagem lá dentro, acabei de criar a VM. Ele vai lá e vai baixar a imagem. Baixa a imagem, inicia o pod e disponibiliza o serviço. Tá? Então, aqui a gente consegue acompanhar log pelo console e tiver preguiça de digitar os, os comandos lá, né? Beleza. Consigo listar os pods, tem um no ar já. E também consigo ver os logs. Também consigo acessar o, o MySQL local, tá? Só que para isso eu tenho que expor a porta dele para a minha máquina local, para o local host. Então faço um port forward para. Do, do cluster da máquina virtual para a minha máquina local, tá? Aqui eu estou listando os logs. E aqui eu estou fazendo a, o port forward no meu namespace na porta do MySQL para localhost Sempre em cima de um pod, tá? fez lá e eu consigo manipular o banco de dados como se eu estivesse na minha máquina, beleza? Fez a mapeamento da porta para local rosto e consigo acessar meu gerenciador, no meu cliente de banco de dados. Ele criou um esquema vazio com o usuário que eu precisava lá. Ok, conectou no banco. Agora eu vou fazer o deploy da aplicação. Aplico tudo que tem dentro do Kubernetes barra app. É, eu posso fazer o apply quanto o create, tá? só que pro, pro create ele faz uma vez só. Tá? O apply ele vai fazer, se eu quiser mudar e fazer o apply de novo ele vai fazer, senão tem que deletar aqueles recursos e criar de novo. Aqui um negócio interessante, ó, na minha máquina eu já tenho essa imagem local. Só que lá dentro do cluster eu não tenho ela, pode ver que deu um erro lá, não achou a imagem na hora de iniciar o cluster. Então, o que, é que eu faço? Digo para digo o pro Minikube que eu quero rodar o Docker dentro lá da máquina do VirtualBox. Tá? Então, esse comando eval, ele vai fazer isso daí. Então, agora eu dou um Docker images de novo, ele listou todas as imagens que estão rodando dentro da, da minha máquina virtual. Tá? São duas coisas diferentes. Como o MySQL ele baixa direto do Docker Hub, ele foi lá e baixou. Como a minha imagem é só local, então essa é a diferenciação para quem desenvolve para buildar a imagem local. Né? Tem que usar esse comandinho ali para é, criar a imagem dentro do da máquina virtual. Então ali está o MySQL já. Né? Agora eu vou rodar um comando para ele criar dentro do da máquina virtual. Pode ver que ele vai demorar um pouquinho mais. Não existia aqueles layers lá do JDK e vai buildar minha imagem lá dentro da minha aplicação. Agora, se eu listar, a imagem está ali. Minha imagem local está ali. Tá? Não preciso subir ela para o Docker Hub ou para um outro repositório para desenvolver localmente. É, deletei meus config... minhas configurações. Vou aplicar de novo no Kubernetes. Agora ele vai ter que achar a imagem. Tá? então deleto e aplico de novo os recursos lá dentro. Então criou o config map, criou o deployment. Então tá ali a minha aplicação rodando, tá? acompanhar os logs também de fora do, do dashboard oh, em 26 segundos né? então, A vantagem lá no, no você usa máquina virtual você pode limitar bem a memória para testar a sua aplicação né então é, o de memória quiser lá dentro da e como é que eu exponho a minha aplicação para fora né então ele já LCP, é o da, do meu VirtualBox, sem e o Minikube disponibilizou, fez o forward de uma porta lá de dentro do cluster para fora. Do, então, eu consigo acessar via na minha máquina o endpoint que está rodando lá dentro, tá? Só que isso não é muito legal, né? Eu, a gente usa o outro recurso que a gente pode acessar a aplicação por nome. Né? Vou mostrar daqui a pouco. Como é que eu escalo essa aplicação lá dentro do cluster? Bem fácil também. Vou ali, clico no botão e dou um scale. Então, ele vai subir mais um pod na minha aplicação. Passo por aqui, porque tem preguiça, ou dou um comandinho para... Posso fazer também direto no meu arquivo YAML, colocando o número de réplicas que eu quero que ele dê de largada. Tá? Então, o que, que ele vai fazer? Ah, eu desejo que o meu deployment tenha três réplicas no ar sempre. Então, independente do que acontecer, ele vai tentar subir as réplicas, deixar sempre três no ar, tá? Então, mesmo se você for lá deletar o pod, ele vai criar de novo. Tá? Isso é uma coisa importante: nunca mexa direto com o pod. Ele pode morrer a qualquer momento. Tá? Então, se eu deletar os pods aqui, eu disse que eu quero dois pods no ar. Eu, vou, eu venho, deleto ele, ele continua subindo os dois. Não interessa. Sempre vai deixar dois no ar. Oi? Exatamente. Então, não basta você ter uma aplicação ruim e botar no Kubernetes que ele vai, ah, deixa que ele dá jeito. Não, não é assim. Então, algumas boas práticas a gente vai falar depois. É, o mais básico que tem é ter health check, né? senão ele não vai conseguir subir a. Então, se eu não tiver o health check na aplicação, por exemplo, a hora que eu der o start, ele vai dizer, opa, já está beleza, pode acessar. Só que é mentira, né? Então, se eu tiver o health, eu coloco lá, e ele espera até minha aplicação realmente estar respondendo o health check. Vamos acelerar um pouco, então, né? Então, fiz o deploy do, do, do meu banco de dados, é, buildei minha imagem e coloquei lá dentro do Kubernetes, apliquei, está tudo disponível. Só que agora eu quero acessar ele um nome, um nome amigável, um domínio, etc. Né? Eu uso o ingress. O ingress é um nginx ou o antigo é, Apache, sei lá alguma coisa que faz o proxy é, de entrada para dentro do cluster, beleza? Então esse aqui é muito importante porque a gente tem, por exemplo, na o que a gente faz, faz o deploy em algum lugar, tem o domínio e a aplicação às vezes está amarrada a algum domínio, ele pega o, o que tem antes do domínio para diferenciar a aplicação, um tenant, alguma coisa assim. Então a gente consegue simular isso local também, tá? Foi um ingress. Então o minikube você coloca um add ele instala o ingress lá dentro e você com um, um arquivinho de um YAML também, uma receitinha, você diz que vindo daquele host você direciona para a aplicação tal, tá? Lá ah, de novo. Então aqui peguei o IP da minha VM e vou colocar lá no hosts. eu digo que o IP 100 vai responder no domínio X. meu caso aqui dev.local tá? Então o ingress eu consigo configurar tudo que vier do deve local joga para esse para esse meu serviço aqui, para esse meu. Então aqui ele está respondendo, beleza? Agora simplesmente eu vou chamar dev barra hello. Então, ele trouxe o nome da, da máquina, que é o pod e o IP. Agora eu consigo fazer a brincadeira de escalar e fazer aquele while lá para ver em qual máquina que ele cai. Tá? É, mais uma coisa importante, né? você vai deployar na nuvem, não vai deployar com servidor gigante de aplicação com sessão dentro. Né? Um JSF, por exemplo. Não vai conseguir fazer isso daqui. Então, agora eu vou escalar a aplicação para três réplicas. E aquele while vai estar tá rodando. Quando ele estiver ok, ele vai jogar para qualquer uma daquelas lá. Posso matar elas, posso criar outras que ele vai, o, o ingress vai conseguir direcionar para a aplicação e responder que tiver disponível naquele momento, tá? Então pode ver ali. Ó, ele começou na 11, foi na 10. Daqui a pouco ele vai começar a pingar lá no outro carinha, o 12. Então a ideia é a gente ter aplicações com poder fazer deploy toda hora. E com zero downtime, né? Então toda vez que alguém acessar ele vai cair em algum lugar, tá? Aí existem outra outras técnicas, né? De canary De deployment, você deixa uma parte da tua aplicação é, uma versão antiga, deploy a nova, sempre vai ter uma versão no ar, tá? Essa é a ideia do por isso que o Kubernetes ajuda bastante, tá? Agora, a parte final, a gente vai fazer o debug da aplicação, tá? Então, para que, que serve esse entry point aqui? Aqui eu consigo passar parâmetros, tá? Então, bem rápido, aqui no meu, meu config map da aplicação, eu passo os parâmetros. Pode ver lá que no, no, meu, no meu docker, no meu docker file, eu não tenho nada de configuração de memória, xmx, xms, não, não coloco isso lá dentro, tá? Por quê? Porque eu não consigo alterar isso facilmente, tá? Eu preciso recriar a imagem se eu quiser alterar algum, algum tipo de, de parâmetro desse. Tá? Então, fica a cargo de quem vai fazer o deploy da aplicação, colocar esses parâmetros. Tá? Por exemplo, não vou deixar fixo lá no, no meu Dockerfile informações de debug. expondo uma porta. Então, aqui a gente faz um debug remoto. No Eclipse também funciona, aqui o IntelliJ. É, digo que eu quero acessar o dev local com a porta 5005. Então, o que, que eu faço? Fiz como eu fiz no MySQL, faço port forward para 5005 e consigo debugar facilmente a aplicação. É sempre em cima de um único pod, tá? não em cima do serviço. É, se você for, se for debugar, baixa para um pod, pelo menos uma réplica, pega esse pod e debuga em cima dele, tá? para ver o que está acontecendo. Acertou o debug, conectou legal. Agora eu chamo o endpoint e agora eu tenho certeza que vai funcionar. É. Então, aqui, é aquele endpoint, o hello, ele vai imprimir o, o nome da máquina e o IP. Coloca um breakpoint e acesso. Isso era uma coisa que a gente tinha bastante dificuldade, principalmente pra, como desenvolvedor, né? é, entender o que está acontecendo na aplicação, dentro do Docker, dentro do Kubernetes. Né? Então, fica bem difícil para a gente, é, sem trazer isso para a máquina do desenvolvedor, fica difícil de entender o que está acontecendo lá na, na nuvem, às vezes, alguma coisa assim. Né? Beleza, é isso, caiu no endpoint, estou debugando a aplicação. Aqui eu não consigo fazer, que nem ele fez no Quarkus, alterar aqui e já fazer lá, porque ele tem que gerar a imagem e fazer tudo, todo o processo. Né? Um dia a gente chega lá. Né? É isso. Deixar umas boas práticas aqui também. É, Use imagens JRE, não JDK. Então hoje tem imagens Slim, eu acho que eles estão voltando com aquela imagem que tinha no 8, que era com o Linux é, bem enxuto All pine isso. Eles tiraram na 11, não sei porquê, por causa de bug, eu acho que um problema de segurança. <laughs> então, agora eles estão, parece que vão voltar com o projeto Alpine. Tá? Então, uma, uma JRE bem leve para usar nos no seus Dockerfiles. É, automatize tudo o que possível. tá? Use aqueles makefiles, é, é bem importante. Em tá? Vezes copiar um comando, deixe uma lista de comandos já pronta e roda o um make e já está tudo pronto. Use variáveis de ambiente. Tá? Então, eu não precisei alterar nenhuma linha de código para rodar local, rodar no Docker e depois rodar no Kubernetes. Minha aplicação já estava preparado para trabalhar com variáveis de ambiente. Beleza? É, health checking é, é o básico do básico. O Spring Boot já tem isso no Actuator, tá? Então, só coloca, a, só coloca uma propriedade, a dependência diz que quer, ah, quero no barra health alguma coisa, ele já te dá o, o o health check, application info e logs também é, é. application info o que, que é? Eu consigo pegar a versão da, da, da do meu deploy, a data que foi gerado, o artefato e tudo mais, tá? É um plugin também do do Maven. Então tu, tudo que eu estou falando aqui tem naquele repositório lá no GitHub se quiserem dar uma olhada depois. Então aqui está. Acho que depois a gente vai disponibilizar, né? Esse, essas informações. Beleza? Muito obrigado. Deixa eu Boa noite, está todo mundo acordado aí, ninguém dormiu ainda. Então, em cima do que o Sandro falou, é, da nossa jornada para é, a nuvem, de sair do modelo on um se começou a evoluir aos poucos, várias pessoas que estão aqui participaram disso. É, aí, em cima disso, a gente listou as três coisas mais importantes, que são nossas lições aprendidas. A primeira delas é que isso daí vem do modelo do Spotify, que é a, o alinhamento e autonomia, que é uma das, a meu ver, a melhor coisa do que que aquele paper trouxe, que o que, que basicamente consiste, ah, se você tiver muita autonomia e pouco alinhamento, é, vai ser uma aplicação que você não sabe em que linguagem é escrita, metade do time não sabe, outra metade sabe. Por quê? Porque a galera não troca uma ideia, não conversa, não tem alinhamento. Às vezes, é, pode acontecer que não atinja o objetivo do negócio também, vai fazer alguma coisa ou refaz algo que já está pronto também então, esse um é problema nenhum alinhamento. E de não ter autonomia, é, quando tem muita burocracia, você tem muito alinhamento, pouca autonomia. Aí é o que acontece? Para poder, de repente, lançar uma API nova, tem que passar por um comitê, aprovar, o que, que acontece? Vai demorar muito tempo para a tua aplicação sair. Quando se fala em nuvem, as coisas têm que ser muito rápido. O teu cliente está lá, está pedindo, então você tem que ter uma velocidade. Você tem o Kubernetes lá, que o Sandro mostrou você tem o quarks que sobe rápido, mas se você não conseguir ser rápido para lançar a aplicação, aquilo lá vai se tornar uma coisa meio que entre parênteses inútil, assim, porque você tem toda uma velocidade e não pode usar usar disso. Então, o ideal é que tanto tua tem autonomia e alinhamento, algo bem difícil de, de conseguir, é uma busca constante no é algo assim que você atinge e, e chegou naquilo que você vai acontecer. Então, vai muito de entender o um negócio e no negócio, você aplicar a tecnologia para resolver aquele problema, e tudo mundo que está dentro da empresa, dentro do time de desenvolvimento, dentro do produto, está todo mundo alinhado. Então, acho que é uma coisa constante, que sempre pode evoluir, sempre tem a oportunidade de melhorar. E, em Java, o que, que tem que pode ajudar nisso, de ter alinhamento, de seguir o que foi definido de, pela, pelo time? Então, a gente usa alguns plugins lá. Deixa eu ver. Qual... Como é que liga o negócio aqui? Tem alguns plugins tenho esse plugin, é um plugin de mutação. O que acontece? Ele vai medir a qualidade dos seus testes, qualidade versus efetividade. Então, eu posso ter muito teste que é aquele famoso assert true lá, que não valida nada. Eu tenho cobertura, eu tenho um monte de testes, mas quando liberar o pacote, vai muito de bug para cliente. Então, o que acontece? Esse plugin aqui ajuda a validar. Se os seus testes têm assert mesmo, ele vai dizer a qualidade dos seus testes. Se pode colocar no build, vai quebrar o build. E o Jacoco também. O Jacoco basicamente da cobertura de código, de linha, de branch, acontece a mesma coisa, se seta um valor lá, caso baixo, o valor vai quebrar o build. Então dada a minha experiência, o desenvolvedor só viu o que quebra no build, não quebrou no build, ou rodou aquele build, a meia noite, manda um e-mail outro dia e ninguém vê. Aí isso aqui é o CheckStyle, é esse plugin, acho que deve ter gente que me odeia por causa dele, ele é muito chato, olha ali, ó, tem três que me odeiam lá atrás. 4, Por porque é, para acordar é, normas como tamanho de classe, quantidade de parâmetro de método, pode acordar, acordar um monte de coisa e colocar nele, espaço, tab também quebra, dá para colocar se der dois enter quebra o build também, então, enfim, tem n sabores. Mas o que acontece, você vai lá, faz o acordo, todo mundo alinhou lá, teve o alinhamento, teve a, a autonomia, alinhou, então esse plugin aqui pode ajudar até ter uma boa prática de código, não lançar um one time exception no meio do código, do nada. O cara lançou um runtime, vai ao check style. e quebra. Outro cara também que está no nosso radar de usar é o ArcUnit. O que é o ArcUnit? Pode ter definições, arquitetura, que, a ah, vazou a... sei lá, não pode, eu tenho uma definição que não pode ter nada da camada HTTP no meu repository. Alguém colocou, vai quebrar o build. Outro cara também que nós, nós usamos para alinhamento até então, o Gustavo está lá, ele que implementou, que é o Sonar. Então, todos os nossos projetos estão lá. Quem quiser ver, vai lá ver que tá, qual é a cobertura de código. Tem aquelas análises do Sonar, de, é, de bugs, etc. De email, é, tem um monte de análise. Tá, todos os nossos projetos estão lá. Então, a gente tem um acordo. Quem quiser ver o fruto do acordo, está lá, está acessível para todo mundo. Outra coisa que a gente aprendeu também, que é. Teste, desde o, teste sempre, desde o unitário até o mais próximo de produção. Então, você para não acontecer aquilo ali que está lindo, o foguete vai lançar e explode. Então, é, acho que o, se você só tiver teste na, perto de produção, você vai ter problemas, porque Porque se você não tiver a base, o teste unitário, então os testes vão, vão ficar... É, quando você joga tudo para o teste de integração, teste de integração faz muita coisa, demora muito, Aí de novo entra no build que vai meia-noite, quebra, ninguém olha. Então, você começa com um processo unitário, que é o teste mais barato e mais fácil. Você consegue é, rodar ele rápido, vai evoluindo, processos integrados. E a ideia é cada vez mais chegar parte de produção. Até uma coisa que eu estava olhando assim é como testar a infraestrutura. Porque às vezes a aplicação funciona, na tua máquina funciona, na tua imagem, Docker funciona. Aí chega lá no Kubernetes não funciona. Aí está bem complicado. Aí, o que, que a gente usa de ferramenta para a questão de teste? Usa o seu J ou 5, 4 também. Usa o Moquito, que os do, ambos são para teste unitário. Então, quem trabalha com Java basicamente usa um dos dois, porque são os mais populares. Para teste integrado, a gente faz um teste que se chama. Acho que a nomenclatura dele é teste serviço. Então, se eu tenho uma, um meu microserviço, eu só testo ele. Se ele faz uma chamada para outro serviço, eu moco ela. Então, a gente usa essa ferramenta aqui, o Test Container. Nele, basicamente, eu posso via Java, via programação, subir qualquer imagem do Docker. Posso subir uma SQL, posso subir é um banco no ciclo, posso subir um Nginx. Então, programaticamente em Java, eu vou lá e subo. Então, quando vai rodar o nosso teste, a gente vai lá e sobe uma SQL, que a maioria dos nossos microserviços usam aí pega o resto assured, que é uma uma lib meio que DDD para fazer teste de integração. Então você fala dado que faço um post na URL e tal, então me retorna a B e C. Então esse cara nos ajuda nisso. E tudo isso graças ao Docker. Então o Docker, como o Sandro falou, foi falado aqui, faz é parte do desenvolvimento. E funciona melhor em Linux. Então, essa aqui é uma coisa bem importante, eu adoro essa frase aqui, que é do Mike Tyson, todo mundo tem um plano até levar o primeiro soco na cara. Você vai fez a aplicação linda, maravilhosa, usou o Docker, fez um monte de teste, foi lá, subiu com Kubernetes e tal, começou a rodar, se perdeu totalmente o controle. Teus clientes podem ter um comportamento que você não espera, é um cliente que pode gostar tanto do teu produto que ele usa desenfreadamente, usa uma funcionalidade muito específica. Então, todo aquele teu plano lá de roadmap, tudo aquilo ali, acabando indo para baixo, tem que escalar melhor o teu produto. Então, como fazer isso? Como, você não tem como ter plano, porque é imprevisível, mas você pode ter ferramentas que te ajudam a saber o que está acontecendo. Que são as ferramentas de monitoramento. É, Usa o Prometheus, que é um protocolo e um, e um serviço. Então, Prometheus não é só para Java, pode usar para qualquer linguagem. O Pro Prometheus tem o, um micrometer, que é uma implementação Java, que é no Spring. Como tudo no Spring, você coloca uma dependência, coloca uma configuração e está funcionando. Então, você criou a aplicação, só colocou a dependência lá. Vai demorar mais para subir, né? Que cada dependência no Spring é 5 segundos a mais para subir. Mas vai te ajudar bastante a poder monitorar a aplicação. Aí nele você pode configurar. Eu quero é, contar alguma coisa, eu quero saber quantas vezes deu erro. Eu quero saber quais URLs são mais chamadas na minha aplicação. Eu quero saber quanto tempo demora para fazer alguma coisa. Então, esse cara aqui vai ajudar nisso. Mas, beleza, eu lancei a métrica e tal. Como é que eu faço para visualizar isso num gráfico bonitinho? Aí que entra o Grafana. Então, no Grafana você pode consultar todos os seus dados do, que estão no Prometheus e fazer queries. as Faz queries e lança os gráficos. Pode ter um dashboard de repente com as tuas APIs mais acessadas, com a tua, uh, quantidade de erros na tua aplicação. E uma coisa muito importante é lá no, no Grafana você pode configurar alertas também. Assim, começar a dar muito erro, o que, que eu faço? É importante, se o teu serviço está no ar, você entender o comportamento dele, entender qual que é o teu negócio. Se o teu negócio é fazer venda e está dando erro nas vendas, tem que disparar um alerta para alguém ir lá ver e tomar uma ação em cima disso. Como o seu serviço é SaaS, tem que rodar 24 por 7. Então, você não, vai, não vai ter como ter alguém o dia inteiro olhando para um gráfico ali. Então, tem que pegar, coloca um alerta e ele te avisa. É, para log, a gente usa o CloudWatch, que é uma ferramenta da Amazon. Então, você pluga ele no Kubernetes, então, tudo que gera de log, você consegue jogar para o CloudWatch. Tem atendido bem, assim. o único problema é que às vezes demora um pouco para atualizar. Então, está testando, se manda um erro, vai demorar uns 5 minutos para atualizar o seu log. Então às vezes demora um pouco. Outra ferramenta também que tu usa é o New Relic. O New Relic é mágico, você coloca o, o jar na tua aplicação, já sai com um monte de métrica, já sai com um, bem detalhado. O único problema ali é que custa caro. Então, se você tem 10 serviços, só vai escalando, chega uma hora que o dinheiro acaba. E outra ferramenta também que nós usamos é o Kibana. Então, o Kibana tem aquela stack bem famosa, que é o LK, que é o Elasticsearch, o Logstash e o Kibana. Ah, você tem uma visão bem legal, pode fazer muito gráfico, fazer consulta no Elasticsearch, mas no nosso caso a gente só usa o Kibana. Então tem alguns dados no Elasticsearch, vai no Kibana e faz consulta. Então é isso, obrigado. Uh, a ideia aqui agora dessa apresentação aqui é mostrar um pouquinho da nossa história, o que, que a gente fez. A gente viu o Kubernetes, viu o Minikube, viu o, uh, uh, todos os componentes que a gente precisa fazer uma, uma aplicação microserviços. E o que a gente vai mostrar aqui agora em dois, três slides, não mais do que isso, até porque eu já, não sei, acho que todo mundo quer tomar um chupzinho depois também, né? Eu quero, pelo menos. Uh, é, a gente começou a fazer esse framework, né? Então, ó, a gente trabalha aqui na equipe de Framework, fazendo um framework Java para desenvolvimento para essa plataforma de serviços E a gente começou a trabalhar com Spring, faz aqui uns, com Docker faz uns quatro anos, com Spring faz uns, também quase disso, uns três anos. O Thiago e o Maurício, o Maurício não está aqui, né? Não. Começaram a brincar bastante com Spring já no, começo de, no final de 2017. Uh, o framework Java nasceu pensando na parte de Spring, a gente vai ver daqui a pouquinho também lá. E... e em outubro, setembro do ano passado, então a gente falando de oito meses, a gente montou essa stack toda, todo esse ambiente para desenvolvimento. Uh, o pessoal, o Gomes aqui, que é o arquiteto na parte do segmento aqui, começou a brincar com a versão alfa, nem né, beta acho que era, já começou a brincar. 0.01. 0.01. <laughs> As coisas para meio não tudo pronto ainda, mas saiu, né? Temos o um produto rodando cima daquele cara lá. Uh, então a história é que a gente saiu, uh, a a se uh, reinventou. Para a plataforma SaaS. Só que os produtos da TOTOS não são SaaS. A maioria deles, os ERPs, são monolitos. A gente vende esses monolitos, oferta esses caras como SaaS, mas enquanto monolitos, eles são muito, muito caros para hospedar. E a gente precisava pegar e reescrever as nossas aplicações, ou pelo menos a parte principal delas, para ficar mais baratos. No final das contas, a gente quer que, ah, é lindo, maravilhoso, mas a gente quer baixar custo. A gente quer que seja mais em conta. A gente desenvolver, seja mais em conta, a gente hospedar, para que a gente possa oferecer para os clientes com um preço mais em conta e também, por que não, aumentar a margem. Né? Dinheiro sempre é bom. A gente precisava fazer uma fábrica. A gente, a gente sabe desenvolver, desenvolver bem, bem em progress, em Java, .NET, mas ainda assim monolitos. A gente precisava reestruturar a nossa fábrica de software para desenvolver, com, com, para esse novo mundo de microserviços, computação distribuída, Kubernetes, Docker, e aí, assim por diante. Temos, então, um problema em três. A gente precisava de um framework. A gente precisava pegar e fazer, o que a gente vai fazer, eu vou falar um pouquinho sobre ele daqui a pouco. acho que é a maior parte dele aqui, explicando, baseado em Spring, que a gente já falou muitas vezes aqui também. Precisava de dar uma ferramenta para pessoal de desenvolvimento de como desenvolver para essa plataforma. Uma vez desenvolvido, onde vai rodar? O pessoal já descascou o Kubernetes aqui, já falou, vai ser até legal, porque vai ser mais rápido e falar sobre esse segundo slide. Mas é, tem alguns componentes adicionais nessa plataforma, que a gente precisa para poder rodar essa aplicação. E, por fim, a terceira camada que é, nós temos que mudar o mindset, né? vamos mudar a forma como o pessoal trabalha. A gente trabalhou com releases anuais, trimestrais, não sei o quê. Cara, dê um erro, está numa aplicação aplicação premises, Vai, aquele cliente está sofrendo. Agora, tente imaginar um erro numa aplicação compartilhada com centenas de clientes usando ela, todo mundo para. Então, você tem que ser mais rápido para responder, de repente, uma correção de um bug e, eventualmente, alguma melhoria que o pessoal colocou. Essa parte de processo envolve não só o Ops, que eu acabei de citar aqui, mas também lá no começo, a gente teve que mexer, inclusive, como a gente desenvolve. Ah, a gente já vinha falando de UX faz não sei o quê, uns três, quatro, cinco anos. Né? De design Thinking, um monte de técnicas que vão melhorar a forma, como a gente entregar o que o realmente o cliente está querendo. Mas não era suficiente. A gente tinha que colocar algumas coisas a mais em cima desse processo de desenvolvimento para que o pessoal conseguisse realmente construir uma aplicação e nós vamos falar um pouquinho sobre algumas metodologias aqui, para que a aplicação realmente atenda o cliente e se encaixe nesse mundo distribuído. Vamos falar um pouquinho sobre o framework. Tem algumas bolinhas aqui. Eu fiz questão de colocar o Spring Framework aqui, o Spring Cloud Framework como o coração disso tudo aqui. claro que tem outras opções que estão nascendo aqui agora, né? Mas a parte a notícia boa que o Thiago mesmo colocou um pouquinho. Ah, o próprio Quarkus vai começar a suportar o Spring, então logo, logo a gente vai começar a conseguir ter esses benefícios do do VM e do Quarkus na, nessas, no runtime das nossas aplicações também. Mas nada impede que a gente venha mais tarde revisitar e fazer realmente com macro, micro profiles, tudo certinho, uma aplicação diferente, porque uma coisa que a gente aprendeu com essa definição dessa arquitetura aqui, desse framework, é, e o, o Gomes gosta de falar isso aqui, Tome as decisões mais tarde, aprenda, veja o que está funcionando e depois você pega e faz a coisa acontecer. É óbvio que você tem que dar opção, é óbvio que você tem que sinal, pessoal. Outra regra que a gente tem com relação ao framework: quanto menos código, melhor. Então a gente vai confiar em tudo que está pronto. A nossa ideia é dar exemplo, explicar a melhor maneira de usar os componentes. Se puder evitar construir código, que a gente chama de framework aqui, melhor. Então o que vocês vão ver aqui, no framework em particular, é o uso de alguns componentes prontos. Vou explicar alguns vezes aqui. o framework, assim a, a ideia, é né, que ele seja é, mais voltado a uma lib, a uma técnica que ele vai te prover para poder te facilitar o teu desenvolvimento e não e não chegar num acoplamento no, no, no teu código. Né. Isso. A gente quer proteger o código que o pessoal desenvolveu e aí entra o DDD para que se um dia a gente precisar mexer no framework, trocar ele radicalmente, o código que o pessoal fez não sofra tanto. Pode ter alguma alteraçãozinha, mas vai poder levar. Não é verdade, é porque a gente fez até hoje. Os códigos que a gente fazia para o monolito, uma então, aplicação feita em e coisas assim, se a gente quiser migrar para hoje, tem que quase que reescrever ela toda. É um bota espaguete, né? Ah, é espaguetezão, então tem jeito, né? Ah, com relação a metodologias, o DDD era, e isso, como citei um pouquinho, o Tiago, o Marisa, desac... ah, se aprofundaram bastante no ano inteiro, no passado, sobre essa metodologia aqui, e ela casa com uma luva uma luva para o desenvolvimento do distribuído e microserviço. Né? O, o principal mote do DDD, é claro que tem vários, vários para elencar alguns, ó, algumas pontos principais, mas é a delimitação de contexto. Quando você pega e diz assim, cara, esse pedaço de código aqui é meu e nele ninguém mete o dedo. E a mesma coisa, isso vale ao contrário. Eu também não posso avançar no microserviço do vizinho. Então, um exemplo bem assim, vizinho eu devo, a casa para super classes, customer, empresa, não sei o que lá, elas de repente são manutenidas por um outro microserviço. Eu não posso fazer um select mais na casa, na base do cara, porque aquela base lá é dele. Se eu quiser ter acesso aquilo lá, eu vou usar de repente uma, uma técnica de CQRS para trazer aquela informação para o meu banco de dados o mais atualizada possível e acessá-la localmente. Eu não vou mais fazer select nenhum na tabela de outros. Eu tenho que ter tudo isso meu para mim. Ah, mas lógico, isso aqui, de repente, não é aquela atualização é, real, online, real, não sei o que. A coisa acontece tão rápido que é quase real-time. Então, você pode se dar o luxo de trabalhar com uma informação não tão atualizada assim, mas para ter o benefício de performance e de respeitar o contexto dos outros, porque senão, não para em pé. Ah, uma outra técnica que a gente colocou aqui com relação ao event sourcing, o WMS, aqui, o próximo modo que a gente está fazendo, vai fazer uso disso. Você já não tem mais a tabela. Você tem um conjunto de eventos que no final, do, no final das contas dá o estado daquele objeto. É, então você não tem lá a, a tabela pedido, eu tenho uma tabela lá que tem pedido, entre pedidos, entregas e tudo por fora. Não tem mais isso aqui. Você tem um conjunto de eventos. É como se fosse uma prevalência que você executa um evento atrás do outro e, no final das contas, você tem o estado atual daquilo ali. O que, que é bom isso aí? Né? primeira coisa é que você não tem mais update em banco. Você já não tem mais lock de registro. Você só faz insert. E certo é bem mais rápido do que você fazer uma leitura, fazer o lock dele e fazer a atualização. Então, esse é um dos benefícios que a gente tem com a parte de inserção também. É, lembrando que para fazer o event obrigatoriamente você precisa implementar o CQRS também. O contrário não é uma verdade. O CQRS, que eu falei há um pouquinho, que me dá um, um jeito de pegar e ter o dado do vizinho na minha casa, também tem um outro benefício. Ah, você pode trabalhar com projeções em cima dele. Então, aquela consulta, lembra aqueles selects malucos, o, o Mena está aqui, onde está o Mena? Mena aqui, um exemplozinho aqui. Pegando um exemplozinho, a gente calculava o menu do produto lá para um, um select gigante, baseado na segurança que o cara tinha, tudo certinho, legal. Lá, pá, toda vez que o cara acessava o produto, recalculava o menu do cara. A gente fez sem querer, naquela época, sem saber, a gente fez um CQRS. A gente pegou e fez o cálculo pronto. A gente deixava o menu dele prontinho para que fosse um select só. Então, quando o cara precisava acessar o menu, aquela projeção, aquela consulta, ela estava pronta. E de boa, a consulta tem que ser rápida. Então, eu evito um select grande, o banco fica mais liberado, fica disponível para outros microserviços e não preciso ficar onerando ele. Então, o CQRS é para as duas coisas: trazer dado do vizinho e deixar minhas queries mais rápidas. Até entrando um pouquinho aqui na parte do, do CQRS, eu sei que não é bem o fórum mas qual que é uma das grandes vantagens do CQRS quando a gente fala de microserviços, né? É, ter o banco de comando sem ter as queries onerando ele, tu consegue não precisar escalar essa, esse banco de comando tão rápido. Então, você vai ter os bancos de query separados, e esses bancos de queries, esse sim, tu, você escala. Então, você vai ter vários bancos de query no qual você escala, e o banco de comando ali ele vai estar tá mais light, mais tranquilo, Tu não vai precisar clusterizar ele tão rápido. Então, essa é uma, de cara é a primeira vantagem. Vou pegar o teu gancho aqui, e tu vai falar para esse cara aqui. Ó. O repositório de gestão, que eles chamam de aggregate. É, o repositório de agregado. É, na verdade, é uma outra forma de você pegar e é persistir o dado, né? Foi o cara que implementou aqui. Na verdade, assim, Você tem uma tabela que tem, ela, ela muda muito de acordo com a, com a realidade do cliente, por exemplo, ou a estrutura dela é muito grande e eu tenho que ficar, para ter, ter aquele dado disponível para mim, eu tenho que ficar acessando 3, 4, 5 tabelas, por que eu não boto isso assim, num JSON, num objeto e deixo disponível lá? É quase como se fosse um banco orientado a objeto, quase como se fosse um Mongo. A por baixo dos panos é um JSON BI. Que tem um JSON lá, bonitinho lá dentro, e quando eu preciso aquele agregado, que é um conjunto de informações, pedido, de novo, pegando um como Cristo, que é a capa do lote, todos os itens e as entregas, estão falando de três tabelas, pelo menos. Pode ser quatro, pode ser cinco, acho que no pedido deve ser bem mais do que isso, não é? Se pegar um cara mais complexo. Na verdade, seria um registro só. Então, eu pego o estado daquele pedido com uma leitura no banco só e está tudo pronto para mim, o que a gente chama de agregado. Eu agreguei várias tabelas uma só. Então, esse é um cara que a gente está. Começando a usar agora, é, não é obrigatório, o pessoal fica tentado a usar direto ele, Então tão, tão divertido que é, mas <laughs> tá lá. Né? Ainda falando de banco, já que estamos falando aqui, vamos falar sobre multitenância. Ah, quando a gente está falando de microserviços distribuídos, a gente está pegando e fazendo serviços compartilhados. Então, eu tenho aquela instância rodando e ela está atendendo vários clientes. Pode ser 2, 3, uma centena, mil clientes. Ah, eu tenho que dar um jeito de separar os dados dos clientes. Então tem três técnicas. A mais simples, a mais boba, banco de dados. Eu tenho um banco para cada cliente e vai ter cliente que vai querer isso. Talvez pela demanda do cara, do cara, se ele quer, tem dinheiro, se ele tem dinheiro, ele quer um ambiente isolado para ele. Então eu tenho, eu subo o meu ambiente e um banco para ele, bonitinho lá. Posso até compartilhar o cara e trocar a base, mas aí fica a performance não tão boa assim. A segunda estratégia é trabalhar por esquema. Então eu tenho o mesmo banco. A conexão está lá, eu faço pool de conexões com o cara, mas toda vez que chega uma requisição, lembrando que é tudo stateless, né? eu vou lá, identifico qual é o tenant, qual é o cliente que fez aquela requisição, troco o esquema, faço simplesmente set esquema e executo a query, o update já naquele esquema lá. Então aquela requisição acabou, eu volto para o né? Quando chega a próxima requisição, faço set esquema. E essa é a técnica que a gente tem usado, vai, acho que vai usar em 90 mais de 90% dos casos. A parte boa de usar a parte de esquema, em detrimento ao Discriminator, que eu falei daqui a tá pouquinho já, ela permite mais fácil Blue-Green, o Canary, estratégias para pegar e fazer upgrade de, e correção de bugs. Eu posso pegar e aplicar uma nova versão do esquema para dois ou três clientes, que no caso do Canary, ver se nada aconteceu, se o Canary não morreu lá, né, e aí depois eu toco para o restante. Tem um trabalho de deploy, óbvio, para pegar o fazer um upgrade, mas é o que a gente vai usar. O discriminator a gente começou com ela, deu algumas discussões a respeito desse assunto. que ver a direção da simples. A gente queria usar esse cara aqui dentro. Mas ele é muito legal, porque quando eu tenho um banco só, um esquema só, eu tenho que aplicar uma versão nova é um é uma aplicação só. É só uma aplicação. A gente quase se matou com esse assunto aqui. Né? A gente pode aplicar uma vez só. Mas eu não consigo fazer tão bem o Blue Green, porque daí eu tenho que dar um jeito de isolar ou pré-selecionar esses clientes num ambiente separado para fazer a aplicação. Então não fica tão simples assim. Mas a gente não descarta esse cara. A gente acha que com aplicações como tá, assim, o tenet é uma, uma coisa muito pequena, é usuário, pode ser. depende da aplicação que a gente vai fazer um dia, a gente tá, tem aplicação. Hã? É, pode ver o, né? ah, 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 o que a gente fez aqui? Por isso que eu falei um pouquinho que a gente não bate, não escreve nada na pedra. A gente dá a opção, de acordo com o cenário que o cara precisa. Ele vai escolher o database, o esquema, o discriminator. E essa está de multitudância. Essa multitudância aqui está amarrado com a parte de segurança. A segurança é o ALF2 via token JWT, que até apareceu um pouquinho de novo aí. né? Toda vez que chega uma requisição REST, ele valida o token JWT, seta o tenant para aquela thread, e aí eu consigo pegar e fazer a conexão com o banco, com o esquema, ou eventualmente setar a coluna discriminator para fazer a query lá ou fazer o update. A, a mesma coisa com relação ao multitenant acontece com a mensageria na mensageria também vem a informação do tenant, e com esse tenant eu vou lá e seto, e a execução daquele processo que recebeu a mensagem na fila, né, e embora vai ter que conversar com o banco, vai estar tá bonitinho lá. O framework garante isso, que quando o cara fizer, pegar do anti-manager, do hibernate, que pegar a conexão SQL, vai estar tá conversando com o tenant correto. Ah, já que falei mensageria, a gente começou com o Spring MQP, e migrou para o Spring Cloud Stream, conversar com o Rabbit. Aí você fala assim, mas podia ser Kafka, podia. A gente vai começar a estudar para ver como os que pode ter que fazer. A parte boa de usar o Spring e Cloud Stream é que não importa o que está embaixo. Pode ser Rabbit, pode ser o Kafka, pode ser N, N implementações, hum? Qualquer, Qualquer provedor, provedor. já JMS, mesmo eles estão colocando, está em beta ainda lá, mas estão colocando, então pode trabalhar com ActiveMQ, né, que foi o caso a gente, ah, vamos, vamos lá para Amazon, que lá, tem Rabbit não, eu tenho que esperar, não, não tem lá no máximo que eu vou ter o de fio. Ah, e por que a mensageria? A gente está evitando ao máximo a, a, as requisições síncronas entre microserviços. E por que, que você quer isso? Digamos que você tem lá um upstream, um downstream da sua aplicação, você precisa conversar com alguém e aquele microserviço está parado, você parou também. Usando fila, você joga o teu evento, joga o teu comando, e continua a vida se aquele serviço está parado no máximo o processo que está envolvido naquele cara vai ficar mais lento porque alguém não está respondendo mas o teu SLA, o teu serviço continua rodando se fosse síncrono a gente sabe o que vai acontecer vai ter casos que vai ter que ser síncrono não tem que inventar e você vai dizer para o usuário, o usuário não dá para fazer agora espera um pouco mas sempre que possível usa a fila então a fila ela parece como a maneira de você integrar você fazer as coisas acontecer trocar mensagens entre microserviços. E aí onde que entra o próximo tópico, que é a parte de coreografia. A gente começou, a gente, de novo, é uma opção, eu vou falar aqui um pouquinho da orquestração, mas a coreografia é o seguinte, eu recebo um evento ou um comando, fiz alguma coisa no meu microserviço, eu digo, fiz alguma coisa, joguei para a fila. Aí outra outro microserviço, pô, mas eu me interessa para esse evento, vou executar alguma coisa, executa uma coisa, fiz outra coisa. Aparece no seu um microserviço, Pô, esse outro evento me interessa agora. Eu vou lá e faço aquilo. No final das contas, que estiveram um pequeno processo, uma pequena sequência de atividades que, se fosse lá no desenvolvimento tradicional, estaria dentro de um programa, abrindo uma transação, atravessando três ou quatro, cinco, dez tabelas e no final das contas faz o desfaz. É. A gente não tem mais isso. A gente quebrou tanto. Ah, em microserviços que cada um tem o seu de novo tem cada um tem o seu domínio mas eu quero ter essa transação e aí entra o conceito de saga que diz o seguinte se uma sequência de atividades que representam um processo tem que ser executadas numa certa ordem mas lá no finalzinho dela ou no meio dela aconteceu alguma coisa eu tenho que sair desfazendo é aquela coisa né, você começou a fazer um, um... exemplo clássico de sair de saga é fazer uma viagem eu fui lá comprei a passagem reservei o hotel fiz o carro Graças a Deus dá para cancelar tudo porque não peguei o preço mais barato. Chega no finalzinho por alguma razão tem que cancelar. Eu saio desfazendo todos as reservas que eu fiz. Essa é a compensação e eu tenho que prever isso na coreografia. Eu tenho que fazer que um, digamos que seja um processo de três etapas: o processo A diz eu fiz, o B se interessa pelo A, o B diz fiz, o C interessa pelo C, o C opa, não consegui fazer. Eu tenho que desfazer o B, tenho que desfazer o A e eu tenho que prever isso em código. E aí, onde que entra a orquestração? A orquestração ela tem nativamente o conceito de saga e a compensação de eventos. Eu posso fazer um processo com quatro, cinco, seis atividades e prever para cada um deles a compensação. Se o meu processo, por alguma razão, não acabar, o próprio engine de workflow, o próprio engine de processo de orquestração, que é o nome que iriam dar para ele, no final contas é workflow, né, ele sai desfazendo na ordem de reversa e executando as atividades de compensação sem ter que escrever código nenhum. Eu só tenho que prever aquele endpoint. De novo, tudo via fila. Não quer ter amarração direto com o cara, porque ah, dentro do microserviço eu teria esse orquestrador, orquestrando ah, os meus microserviços. Então, o w, w, checklist, WMS, que são um exemplos aqui, são pequenos produtinhos, módulos com quatro, cinco, seis serviços, que conversam entre eles via a fila, sendo coordenados por uma orquestração. A orquestração envolve... Processos, que é o padrão BPMN. Esse cara aqui tem mais de 20 anos, o Cláudio sabe muito bem disso, né? a gente já brincou com isso faz muito tempo atrás. Ah, eu comecei a brincar ano passado com a parte DBN, O DMN é, uma, é como se fosse uma tabela verdade. Eu tenho um contexto de processo, tenho lá algumas propriedades, ele vai lá e verifica se ah, esse valor tá tanto, esse outro aqui, então então essa outra propriedade aqui tem um determinado valor. E eu posso usar essa informação para desviar o fluxo dentro da minha execução de processo, ou eventualmente até passar para fora do workflow uma propriedade. Eu crio uma certa inteligência, uma certa flexibilidade na execução do processo. E um cara novo para mim, que eu aprendi faz o quê? Dois, três meses agora, é o CMMN, que é o case management, que diferente do workflow, que prevê uma certa ordem de execução das atividades, o case management diz o assim, seguinte, eu preciso que isso seja feito. Eu vou lá e coloco umas três, quatro, cinco atividades, uma diz qual é a próxima que vai ser executada e isso vai de acordo com a execução. Então nada impede que eu comece com um processo estático que tem três, quatro, cinco atividades. Lá no meio a gente já pegou isso aqui em produto. Lá no meio eu tenho três, quatro atividades que ela podem acontecer salteadas. Depois eu volto para mais duas ou três em ordem e termino o processo. Então eu posso modelar de três formas: uma parte estática, uma parte de decisão e uma parte bem solta. E o engine que, por enquanto, a gente usou aqui dentro, a gente está estudando aqui, é o Flobo, que tem o Camunda, que já foi citado há pouquinho, que na verdade são dois forks do Activity, que veio lá e um outro fork chamado Alfresco. E esse a gente já brincou faz muito tempo atrás. Só, só falar isso aqui, eu perderia facilmente com vocês umas 3, 4 horas. 2 minutos. Né? Lembra do Shopping. Lembra é, do Shopping. e localização, não vou chamar uma olhada aqui, porque é. 28N, L10n, nada de inventar, é o Java padrão lá. Logging. A parte interessante do log aqui é o é Log4j, né? mas joga para console porque as ferramentas do Kubernetes, as ferramentas. De, é, hã? CL4j. Joga para o console porque as ferramentas conseguem mais facilmente capturar esses caras. Customização e personalização. A gente está fazendo a inception desse assunto aqui. É um assunto extremamente complicado. A gente tem uma ideia, tem algumas features. A gente não fez esse cara aqui, a gente não fez. O resto está pronto, mas esse cara aqui a gente vai tá estar começando a brincar agora. Se já era complicado customizar uma, uma aplicação monolítica, on-premises, onde o cara faz lá na casa dele, bota um gancho, vai lá, brinca, né, faz uma saída X, ou, ou mexe no fonte mesmo, né, um monte de técnicas que, é que o pessoal faz aí. Né? Imagina agora um serviço compartilhado. Aquele serviço que é a Steles e, de repente, agora o processo tem que se comportar diferente ou, eventualmente, persistir uma coluna nova, esconder alguma coisa. Então, a gente elencou uma série de requisitos que a gente vai começar a trabalhar esse cara aqui, porque a gente precisava ter alguma coisa para customizar. Então, a gente construiu primeiro para depois tentar customizar né, e personalizar. Vamos o framework. Ainda bem que o Sandro e o pessoal já adiantou uma parte dessa, desse slide aqui. Eu só vou me focar em alguns pontos aqui dentro. Então, aqui nessa camada aqui tem as minhas aplicações os usuários, integrações e IoT. Já foi citado o Ingress como se fosse uma proxy, um proxy reverso. O cara que trabalha com os paths de URLs e joga para os serviços dentro do ambiente do Kubernetes. Que são encontrados via o DNS, que é o Service Discovery de, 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 do ambiente do Kubernetes, para ver onde que estão esses caras aqui. Ah, foi falado sobre o Config e o Secrets. A diferença dos dois, o circuit, se você consegue fazer, é seguro, né? para gravar usuário e senha, nada demais. E o Config, são, mas ambos são que nem propriedades. Eu posso pegar e configurar esses caras no meu ambiente para que os meus serviços consigam enxergar essas propriedades. Ah, já falamos um pouquinho sobre a LK na parte de login, né? Então você pode pegar e fazer uma, uma base acima desse cara aqui com Elasticsearch, Logstash e o Kibana. Ah, citaram aqui a pouquinho o Prometheus e o Grafana na parte de monitoramento e alerta. A gente vai começar numa cidade no Istio, que é um cara que você pode criar regras em cima. Ah, mas o Kubernetes lá, quando você pega e derruba um pod, e coloca outro baseado no mínimo de instâncias que você tem lá dentro. Mas você pode colocar regras e dizer assim, Istio, pergunta para o Prometheus uma propriedade do teu produto lá, e se ela começar a ficar ruim, derruba o serviço, bota um outro, ou joga para um segundo serviço de contingência. Pode fazer uma maior festa com relação ao Istio. A gente, não, a gente só sabe como funciona, a gente vai começar... a e o que aparece de novo aqui é essa parte de autenticação. Né? Toda, toda chamada REST, ela tem para entrar aqui dentro, ela tem que tá, estar tá autenticada. Então, a gente tem hoje aqui, poderia ser um keycloak da vida, qual, o OpenID, tem um monte de ferramentas que fazem, padrão 1, off 2 para dizer, o usuário pode entrar aqui dentro, essa requisição pode entrar aqui dentro. E, em seguida, o que a gente chama de novo o KeyClock, WSO2, também tem esses features aqui dentro, mas a, a gente chama de Totos Hack, que é o que faz a. Autorização. Então, eu conheço quem é, mas eu vou desse, com essas configurações de segurança aqui, se o cara pode acessar aqui dentro. Foi citado com relação a Scale, né, você pegar e citar 3, 4K. que é o que eu dei aqui dentro. Dentro do Kubernetes, eu identifiquei que essa aplicação aqui, essa aplicação de sample aqui, que fazia dentro de viagem, a gente identificou que os endpoints de requisição são muito usados. Então, eu vou, eu vou instalar ele com quatro instâncias. Já os de query, de consulta, eram usados, mas não tanto. Duas. E. O que faz o depósito efetivamente e que faz o registro dos, dos depósitos feitos é o accountability. Por baixo é o habit, mas poderia ser o Kafka, podia ser, uh, o que é outra ferramenta para fazer mensageria. Por fim, para falar um pouquinho da parte de processo, aquela, na pirâmide aparece a parte ali de processo. E lá de boa, assim, TJF, Spring Cloud Framework, é, Kubernetes, é, tudo que a gente está colocando aqui dentro, fica fácil. Comparado com o change de mindset que a gente tem que fazer na turma, na turma de desenvolvimento e na empresa como um todo. E aí eu entrei um pouco da experiência do Gomes aqui no desenvolvimento do checklist e de, dos, dos, dos outros componentes que a gente está fazendo aqui dentro da empresa. A gente está tocando né, alguns, alguns projetos com essa plataforma. né é, Foi um trabalho desde setembro, outubro do ano passado que a gente acabou tendo que ver toda essa visão de framework, plataforma e processo. É, e uma das boas práticas ou os aprendizados que a gente teve com, com todo esse caminho que a gente percorreu, tá? É, primeiro que é essa criação dessa arquitetura de macro de, de, de macro de referência, tá? De saber todos os componentes da plataforma que a gente vai precisar. Não precisa encaixar os nomes de, do que vai usar naquele momento, mas a gente sabe do que vai precisar. É, a questão de pensar no processo do DevOps. Hoje a cultura DevOps ela é é complicada de tu colocar numa equipe de fazer o pessoal pensar em, em, em ter que operacionalizar um serviço, de manter aquele serviço, é, o pensar em framework que é o que a gente está hoje mais acostumado, a gente pensa sempre em primeiro lugar em framework, às vezes até esquece um pouquinho de plataforma, esquece um pouquinho do processo, é, a parte da descoberta desse, desse processo de criar o produto ali que a gente tem ali com DDD, com Lean com o X, isso aí para microserviço é essencial para a gente conseguir dividir os. ter uma, uma segurança um pouco maior do que a gente está fazendo. É, a parte de entender que o framework, né, eu tinha comentado já antes, que ele não, ele não é. a ideia dele é ser mais umas, uma biblioteca, é te prover técnicas, e daí tem a frase né, que nem todo problema é um prego e nem toda solução é um martelo. Então a gente tenta achar bala, balas de pratas, né, para resolver o, o problema do dia a dia e tentar achar uma solução que vai ser mágica, né? que já não passou por soluções mágicas tentando usar no dia a dia. É, a plataforma em si, os serviços de plataforma, pensar nesses serviços é muito importante, tão ou com o próprio framework ou o próprio processo e assim por diante. É preciso ter isso já desde o começo. cobrir é né, que a que a solução de nuvem ela é muito complexa porque que a gente traz complexidade para uma solução em nuvem porque a gente quer escalar a gente quer colocar lá mil clientes dois mil clientes três mil clientes numa instalação só né e para isso baixar custo só que como a gente faz isso aumentando a complexidade daí a gente pensa pô é tão difícil colocar um Kubernetes para funcionar é tão difícil utilizar a tecnologia tudo para para microserviços mas no final você tem a redução de custo que é o que o empresas Netflix, é, Nubank, Bank, Uber e consegue daí conseguir um preço baixo mas ter ganhar na, na escala e na quantidade de clientes então assim é, uma coisa que também ocorre muito nesse processo de troca de mindset. Ah, a gente vai pegar vai fazer um, uma escala em nuvem e daí se o cliente pedir a gente vai lá colocar um premise é, isso aí é um baita tabu porque imagina colocar aquela complexidade inteira lá na casa do cliente. Se pagar bem, né? É. Mas é um baita de sorte. Depende <laughs> da mala do dinheiro. Se cara chega com uma puta mala do dinheiro, mas assim, não. não. Então, assim, algum fechamento com algumas dicas do processo que a gente acabou passando, né, nesse curto período, né? Mas vale, né? O, o aprendizado dos erros é o que vale mais, né? Desculpa o atraso, gente, mas era 10 minutos que eu tinha, não dava. Eu pedi 15 e deu quase meia hora. Valeu, desculpa. Valeu, gente. Obrigado. Muito bem, pessoal. Dúvidas? Perguntas? Liminha, tem alguma coisa lá no Facebook? No YouTube? Não? Então tá bom. Pessoal, vou me despedir aqui da galera que está acompanhando remotamente. Meu muito obrigado e até a próxima. Bom, para nós que vamos.